Opa, pois é, malta, tá mudo porque o microfone também tá a dar para depois para o Teams. Era para os nossos convidados não estarem a ouvir a live, mas já, vocês depois deixam de ouvir, por isso eu vou ter de falar um bocadinho para todos. Pá, desculpem, boa noite a todos. Boa noite, Tomás, Simões, Tiago Batista, Pedro Ribeiro, só champs aqui. Já, obrigado aí pelo aviso, Tomás. Paulinho, Carteira, boas. Agora já deve estar toda a gente a ouvir bem. Vou só fazer aqui um scrollzinho nas fotos. Olha aqui, fotozinha dos prémiozinhos das taças. Isto não era live, já não era live nossa se isto não arrancasse com um errozinho, pá. Eu ter o microfone desligado foi top. Bem, onde é que temos aqui Sporting? Pá, vamos começar já pelo Sporting. Temos de editar fotos dos campeões, mano. Vamos ao que interessa logo. Vamos logo aqui ao que interessa. Onde é que eu tenho aqui? Queijo, olha, só faltava não ter fotos. Aqui, pumba, já, ponto do Sven. Bora. Já arrancar aqui com umas fotozinhas. Com umas fotozinhas. Do Sven. Bora lá. Uau. Bem, alguém aí sabe quem é que foi a equipa com Fair Play? Quem é que ganhou o prémio equipa Fair Play? Aí no chat, se alguém puder compartilhar comigo. Ora lá. Vou ver aqui mais aqui umas fotozinhas Sporting. Foi o Braga? Nice, nice, nice. Vamos ver se. Que há para aqui fotos? Mr. Gui, como é que é? Como é que é? Vamos ter fotozinhas hoje aí também do Master Fotógrafo Guilherme Ferreira. Que ele disponibilizou aqui à Federação e à Mystic umas fotositas. Mãe, só temos Sven aqui, ok, pá. Só temos Sven. Pau. E mais, houve MVP esta etapa. Já chega de se ver. Pá, olha, por acaso esta aqui era fotos à brava do Master Sven. Foi o Sven. Não, mas o Sven ganhou da outra etapa, certo? Ou ganhou desta?
Desta, top. Obrigado, Ferro. Mais um champ aqui. Bem, vamos lá passar a Sven, que eu aqui só tenho foto ao Sven, man. Vou ver o que é que há mais para aqui. Está a ver, mas é aqui fotos do Sporting sem ser só Sven. Ih, esta fica mal. Esta vai depois para o Atal. A ver se acertei este dive aqui. Era esta. Quem é esta? Que é o 14. Mesmo nas beiças. Pois puto, só com aquela pá. Estamos aqui a comemorar os homens têm sido champs. Eu não posso meter aquela foto. Que ela não vai para o álbum. Senão depois o Tony dá-me nas orelhas. Ainda não te posso responder, mas eu já te respondo, meu caro. Isso é o Kiko. Ai, ai. Olha, já estamos readies ou não? Já estamos aí listos para receber os nossos convidados ou não? Já temos imagens? Tu e o Tony temos cá. Vamos imagens. Aqui todos. Todos grandes ao vivo. Bem, maltinha. Nosso convidado muito especial, campeão ontem, Tony Meister, e o nosso ilustre Federação. Olha, a minha câmara hoje está um espetáculo. Já caiu. Desculpem lá. Como é que é, Sr. Alexandre? Sr. Tony, como é que estamos? Boa Ora, noite. boa noite. Está tudo bem ou não? Está tudo em ordem? Tá. Tony, estás bem tu? Está tudo. Já recuperaste ou não? Já trabalho feito, que era o mais importante. Já posso estar aqui descansado. Bom, boa noite a todos. Queres que eu faça a introdução? É isso, não é? Faz, faz, exatamente. A malta já está habituada, já te conhece, tu é que és boa nas intros, pá. Ok, então vá, pá. Obrigado a todos mais uma vez por estarem aqui presentes neste trabalho do Mystique. E eu queria aproveitar este pequeno tempo de antena que estamos a ter, que o Mystique nos está a proporcionar, agora que terminamos o Campeonato Nacional, organizado pela Federação. Queria agradecer o trabalho do Mystique, o apoio que ele tem dado desde o primeiro dia a este projeto. Quer dentro de campo a tirar fotografias, quer fora de campo, com toda a ajuda que nos foi possível para darmos aos atletas algumas imagens daquilo que eles gostam de fazer e do desporto que gostam de praticar. E não queria deixar de agradecer ao Mystique. Obrigado, Hoje que terminamos agora aqui o Campeonato Nacional, e dizer a toda a gente, epá, o meu muito obrigado mais uma vez. Em obrigado, segundo mano. lugar, epá, Tony. Parabéns. Foram campeões. Parabéns, Já... parabéns. Parabéns ao Tony, parabéns ao Sporting, parabéns a toda a equipa que integra o Sporting. Tu já vais falar um bocadinho mais sobre vocês e o que é que foi o vosso ano. Vamos querer ter aqui também os atletas a participarem. Mas para já começamos por ti, conta-nos lá o que é que foi este ano de 2022. Como eu disse lá no final da prova, foi pá, um ano de reativação, um dos anos mais difíceis, porque para além de perder jogadores, perdemos todo um circuito de trabalho que vínhamos a fazer e também perdemos a nossa estrutura, o nosso antigo rival, e foi tudo muito repentino, muito a correr para tentar meter o barco a andar outra vez. Pá, foi duro, não foi fácil. Não fomos com o plantel até ao final, tivemos alguns imprevistos. Pá, mas foi a Sporting, foi a sofrer, mas foi até chegar ao final e conseguir o grande objetivo, que era sermos campeões.
Ok. Conta-me lá um bocadinho como é que foi esse recomeço. Vocês tiveram uma questão relativamente ao vosso Reebol onde treinavam antigamente, e depois tiveram que recomeçar tudo do novo, não foi? Exatamente. Antes tínhamos o Ribol em Sessões, Carcavelos, e por causa da pandemia perdemos o nosso centro de treinos e tivemos que transferir tudo a fugir a partir de janeiro para Sacavém, onde nós estamos a treinar agora, num espaço um bocado mais pequeno, mas perdemos umas coisas, ganhamos outras, mas foi um processo que teve a envolvência de todos, desde a equipa B a amigos, familiares, pessoas da virem do Porto, do Algarve, tudo para ajudar. E pá, em tempo de recorde, em 1 mês e meio, também já temos alguma experiência em mão de obra de Ribol, conseguimos reerguer as coisas todas e metemos o projeto a andar. A partir ali de final de fevereiro já estávamos a treinar. Pronto, depois é todo um processo que não é fácil porque já sabemos que as pessoas, quando começa com a seriedade do projeto do Sporting, muitos não aguentam o barco, não aguentam a pressão e acabam por terem imprevistos, acabam por perceber que o paintball se calhar não é uma prioridade, mas tem aqueles cinco pilares que aguentam o barco até ao final, porque não vale a pena só fazer 2 semanas ou um mês para a época bem feito, para os resultados virem ao de cima, temos que aguentar até ao final. Ok, para vocês era fundamental terem o Reebol para treinar, não é? Vocês como estrutura e como método de treino utilizam quase, não diria a 100%, porque acho que também treinam com tinta, mas quase a 100% os vossos treinos são sempre no Reebol. Exato, acho que já tinha dito isto uma vez, acho que foi até aqui na primeira live. Eu acho que jamais estava na modalidade se não fosse com o Ribol. Ou seja, tipo, por tudo o que eu já aprendi e trabalho, hoje em dia, se me cortarem o Ribol, pá, muito dificilmente vou para a frente com um projeto com tanta entrega, tanto trabalho, se não tiver as condições ideais para trabalhar. Ribol não é só o facto. Monetariamente ajuda bastante, como é óbvio, mas é o facto de nós treinarmos mesmo com um método, com um protocolo, com trabalho durante a semana e poder descansar ao fim de semana para estarmos com as nossas famílias, fazermos o que nós temos a fazer, carregar baterias e pá, levamos isto como um verdadeiro desporto, que é ao final do dia, onde treinamos cerca de 3 horas, 2 vezes por semana. E ficamos muito no técnico, na condição física, nos detalhes, que depois no big picture, no puzzle final, faz toda a diferença. Juntamente com aqueles 15 dias, 2 semanas de treinos no layout. Ok. Vocês têm uma equipa que está a fazer o Campeonato Nacional e que foi campeã, correu o Campeonato Nacional, mas também têm uma outra equipa, vamos-lhe chamar, que faz outros regionais e faz outro tipo de provas. Quão importante é para ti teres esses miúdos, vamos-lhe chamar, a correr estes regionais? Ah, é importante porque hoje em dia, antigamente nós já fizemos o contrário, que era tipo levarmos uma equipa ao Campeonato Nacional ou estarmos o grupo todo presente, só que não dava para conseguir gerir as duas coisas e às vezes tipo o nível também é muito importante para atletas que estejam a começar não sejam logo colocados num nível muito acima. Então decidimos este ano tipo levar a equipa B para o Regional do Porto, porque nós também estávamos a fazer o Regional de Lisboa, para podermos estar a acompanhar e focados 100% neles, a visualizar tudo, né? Desde o arranque, ou de poder ter uma conversa e não estarmos a jogar ao mesmo tempo, porque acho que não faz sentido, não consigo fazer as duas coisas, de forma correta. E depois o nível do CRN, acho que é um bocadinho muito. Pá, um bocadinho, se calhar, não digo muito, porque teve lá umas equipas também. Profissionais, os Five Star e outras, e o Beira-Mar também acabou por aparecer, mas é um pouco mais abaixo aqui do Regional de Lisboa e dá um espaço de manobra para uma equipa B que seja formada do zero ou uma equipa B mais os nossos jogadores da academia consigam ter um
um pequeno gap de ter calma, de evoluir, porque às vezes quando são metidos logo num nível muito elevado com equipas como o Benfica, o Sporting, ou outras que já andam aqui há muito tempo, epá, o choque é muito grande e praticamente não conseguem mostrar nada do que treinam, nem assimilar, nem consolidar. Então, com o tempo vamos aprendendo, já tivemos equipas no Campeonato Nacional, a equipa B do Sporting, e isso foi uma das coisas que eu aprendi, que é, pá, fazer tudo ao mesmo tempo não dá. Claro que se a equipa já tivesse maturidade, ou houvesse duas divisões separadas, nós íamos fazer isso, mas neste momento é um passo de cada vez, para ser um passo sólido e não um passo prematuro. Muito bem. Mystique, Diz-me. e tu? Conta-me. Então, vamos lá. Perguntas é que tu tinhas aí para fazer ao nosso amigo Tony Meister? Não tinha preparado. Sabes que eu não costumo me preparar perguntas, mas eu Eu deixo isso para ti. Eu foco-me sempre nas sei. fotos. Acima de tudo, dar-lhe os parabéns. Indireto, Porque. indireto. Dá os parabéns indireto. Não, não. Aqui Ele acha que. para o país. Ele acha que eu não gosto dele, mas pá, são feitios, como em tudo. Há equipas que a gente gosta mais, há equipas que a gente gosta menos, que torce mais por uns, torce por menos. Não é nada contra o Sporting, tenho mais amizades noutras equipas. Não deixa de ser E mais um. fotos, não é só isso. Pá, tens os teus fotógrafos, tu hoje em dia estás privilegiado, e estás privilegiado devido ao teu trabalho, como é óbvio, a teres um bom cover media. E bastante bom, by the way. Mas, pá, não, nada contra o Sporting, como é óbvio, senão nem estariam aqui. E não terias entrado na outra primeira live. E há de haver mais umas ou outras, tu não sabes, mas estás programado para elas. Aqui entre mim e o Ratel. Pá, mas acima de tudo, os parabéns. E mostraste que o teu método, que a gente falou na primeira live e achámos que se fazia ou não fazia a diferença, veio mostrar a diferença. Aqueles que estavam mais céticos, se calhar, relativamente ao Ribol, né? Falamos sempre em treinar com tinta e falaste isso na primeira live. Pá, e vieste mostrar que a metodologia faz campeões. É isso mesmo. Na verdade, vem no fim. Não, A mas é verdade vem no verdade. Eu final. também já fui. Não fui jogador, porque eu acho que eu andei nos regionais a mandar uns tirinhos e também, como outros, não levava isto a sério, era mais uma brincadeira ao final da semana ir brincar. Falámos isso também na primeira live. E às vezes ficava frustrado não ter resultados, mas realmente acho que não se consegue resultados sem treino, sem. Pá, no teu caso, por exemplo, eu quando jogava sentia se calhar a falta de ter alguém como tu a explicar o porquê, o que é que está mal, o que é que está bem. Sentes que fazes. Já agora faço-te essa pergunta. Não só no campo, mas mesmo aqueles jogadores que já têm uns anos disto, por exemplo, pá, não sei se Vénes e o Ferro e essa malta toda, tu ainda consegues dar conselhos, ainda tipo, tens uma visão diferente do jogo do que eles? Visão essa que fez a malta ganhar? Sim, sem dúvida, porque eu acho que em Portugal sou Ainda o gajo estás-te a que dedicar estuda mais. É mais isso. o jogo. Estás-te a dedicar mais Percebes? ao Tipo. coach do que propriamente a ser jogador, ou ainda está tudo meio-meio porque não tens malta? Eu acho que é muito difícil um coach hoje em dia, tipo, perceber de paintball se não tiver sido jogador. Acho que é Sim, mesmo muito tu difícil. foste. Eu estou a dizer é daqui para a frente, a tua visão, Academia Sporting, equipa Sporting, vais-te focar mais em ser coach ou Não, estás a pensar não, deixar ser jogador? Não. não, não, Fazer um para misto. já, não, para já ainda não, ainda não. Um dia mais tarde talvez foque nisso, mas para já acho que ainda tem muita coisa para Ainda eu tens muita coisa para dar aprender dentro de campo. e para aprender também. Alex, passa aí Isso a. temos todos, pá, isso temos todos, a vida toda estamos sempre a aprender. E acho que sim, acho que isso foi uma da questão que eu já tinha falado com o Tony quando o Tony aceitou o desafio que nós lhe fizemos, a Federação, para ser o treinador da seleção, quando acho que foi o último ano, que foi em 2019.
e colocou-se precisamente essa questão, que era se o Tony iria ser só coach ou também jogador. E ainda passa por aí, acho que o Tony vai continuar a jogar e acho que continua bem. Vai ter tempo para ser só coach, quando, se calhar, quando chegar à minha idade, vai querer ser só coach. Por enquanto ainda tem, se chegar lá. chegar, ainda consegues jogar. Esses anos lá fora, quando foste coach da seleção e jogaste, não interessa onde lá fora, fez-te ter uma visão diferente do paintball ou achas que é muito idêntico ao que é praticado cá? Não, faz para provar tipo, o teu método e o teu trabalho faz sentido ou não. Tipo, imagina aqui tu tens uma visão muito redutora. Do que é a competição a sério, porque imagina, nós quando fomos para o Nations Cup, acho que o último ano foi em 2019, certo, Ratel? Sim, Foi 2020 não houve. M500, ainda, não foi? Pronto, Sim. vê lá o quão ingênuos nós fomos. Tipo, nós fizemos um estágio, nós preparámos ao máximo, tipo, tínhamos jogadores de topo a nível. Pá, cérebro, tático, técnico, e chegámos lá e caímos tipo na coisa, pá, tipo, não se vai treinar, que é tipo saber jogar com poucas bolas. Nós chegámos lá com o power máximo, habituados tipo a andar à guerra, a subir, e apanhámos tipo uma Rússia a conta-gotas, tipo a saber jogar com um pote, um VL, dois potes, e deram conta de nós, porque nós tipo com a ansiedade, com aquela adrenalina toda, disparámos, ficámos logo sem bolas e depois, tipo, não estávamos habituados a isso, percebes? E é uma coisa simples que, pá, por mais que a gente aqui não jogue M500 ou tivemos jogado M500 no passado ou os formatos vão alterando, vão mudando, lá fora é que nós conseguimos validar se o trabalho que estamos a fazer faz sentido ou não. E às vezes é nos detalhes, tipo, ninguém vai questionar. Que, pá, tipo, temos aqui jogadores, tanto no Benfica como no Sporting, que têm muito bom gun skill e conseguem dar um snapada em qualquer gajo, seja América ou Russa. Mas, pá, quando é que se faz esse snap? Percebes? Tipo, não é só o ter a técnica, é quando é que entra esse snap? Tens de ir lá fora. Percebes? O que é prioritário? É a tática ou é tipo o ter coração? Ou é mais importante ter disciplina, ou é mais importante tipo ter isso tudo, mas depois não fazemos um bom aquecimento, ou não fazemos cardio. Oh, tipo, todos Então, esses e detalhes enquanto fazem a coach, o que é que diferença. achas? Achas que é um global ou é o skill versus a tática? O que é que achas que. Direto, o máximo que posso ser direto é o mais importante é ter um treinador. Tipo, é um gajo que decida. Neste momento é isto. Agora não é isto, agora é 50%, agora é a primeira mudança, agora é sexta ao fundo. Pá, e é um gajo que tem de estar lá e que domina uma equipa. Eu não vi nenhuma equipa de alta competição competir ou ganhar sem um bom treinador e um bom líder, percebes? E muitas vezes é isso que acontece. Tipo, não é os melhores jogadores que fazem a diferença, é a melhor equipa, mas a melhor equipa também tem de ter um grande treinador e uma grande estrutura por trás. Eu sou grato. Por ter pessoas que gostam de mim, acreditam no meu trabalho e acima de tudo confiam. Mas tipo, há outras que tipo, não faz sentido, percebes? Há outras que não combinam com o meu método de trabalho, se calhar tem que ser outro estilo de trabalho. Agora, lá fora a gente tem que ir para provar, porque às vezes é nos detalhes, mano. É perceber, tipo, jogar, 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 sentir que, tipo, ok, afinal, tipo, os prós não são tão diferentes. E uma grande prova disso é, vocês têm o Gui agora a jogar ali em CPL e chumbou gajos prós europeus e prós americanos, pá, e ontem perdeu o campeonato nacional contra o Sporting, percebes? Pronto. É, pá, não é nada de diferente. É irmos lá e testar. E é aquela consistência, estar habituado a muita bola, estar habituado à pressão e ao nível. Eu, aos meus olhos, não estou lá, mas aos meus olhos, eu acho que é mais difícil às vezes jogar em Portugal porque é poucos pontos e pouco tempo. É pá, e um errozinho já foste. E Lá os lá tens. 20 minutos tu consegues corrigir muito erro, não Exato. é? É E está na uns visão, 10, 10 ou 15 minutos.
Não, agora é 15, né? Já foi 20, eu estava a dizer 20 porque já foi É 20, portanto, 15, 15, 15. 15. E está na visão do 15 na Sporting? NXL. 15 na NXL dos Estados Pro. Unidos, acho eu. Pro. Acho que cai a 12, salvo erro. Não. É isso, é isso. Sim, mas faz a diferença. O tempo de jogo e o Mercy Rule, eles também fazem Mercy Rule a 4 ou 5 pontos e nós fazemos a 3, não é? Portanto, jogas muito mais pontos, tens mais tempo para perder, mas também tens muito mais tempo para recuperar Para corrigir os e para erros que fazes. corrigir E os já erros vimos que os muito outros isso fazem. acontecerem em finais de NXL, né? Equipas com alguma maturidade mental saberem dar a volta a jogos que se achavam que estavam perdidos. E diz-me uma coisa, Tony, agora que és campeão, tá na visão irem lá fora? Ou ainda te vais É. estabelecer mais cá primeiro, Não, treinar não, não, mais? tá, não, já tá mais que na hora. Tem mais umas coisinhas para concluir até ao final do ano, mais a nível de estrutura, mas sem dúvida o foco principal, e vamos ter que cortar alguma coisa cá. Epá, nós temos que ir lá para fora, que é agora o momento exato, e é também um boost anímico para toda a equipa, faz sentido. Não, não posso dizer que vou, porque não sei como é que vai ser a vida pessoal de cada um, né, para o ano, mas epá, é Sim, sem mas dúvida que está é o nos próximo planos de passo. 2023 irem à NXL. Sem dúvida. Pá, mostra lá, isso aí está em pequenino aí atrás, pá. Mostra lá isso como deve ser aqui em grande para toda a gente ver. Isso, estava aí escondidinho aí atrás, pá. É isso. Muito suor, muito trabalho. Bom, eu acho que se calhar, Tony, se tu concordares, passávamos a tentar chamar aí o primeiro convidado que tu queiras para falarmos um bocadinho com ele. Sim, deixa-me só E dar eu aqui uma introduçãozinha aproveitava. também à live. A gente, para além de convidar Vamos lá. o Tony, acho que fazia todo o sentido termos a equipa. O Sporting é todo ele uma estrutura e uma equipa, como o Tony disse, apresentada por ele, mas acho que cada jogador devia ter o seu momentozinho, a sua palavra. E então convidámos aqui alguns para tirarem 5 minutos de conversa connosco e vocês também poderem ouvir aqui as vozes dos campeões. A felicidade deles e. Pá, e quem quiser, o chat está aberto, já sabem, o chat está aberto a perguntas, tanto para o Tony em geral, para o Sporting ou para quem entrar. Não sei se já está aí alguém pronto. Eu Eu vou dizer vou dizer eles epá, aqui. é isso. Eu, entretanto, Vais queria fazendo aí aproveitar umas este. perguntas ao Tony também e É eu vou isso, e fazendo aqui vou umas aproveitando fotos. este tempo de antena e continuar a falar um bocadinho daquilo que foi o Campeonato Nacional, que terminou agora. Sim, exatamente. E Alguma mais palavra à uma vez. federação, né? Também, vou deixar isso para o fim, mas antes da palavra à Federação, à semelhança do que fiz com o Mistiki, que agradeci toda a participação dele, queria continuar os agradecimentos que eu, em nome da Federação, queremos fazer, a todas as pessoas que nos ajudaram desde o primeiro minuto, ao Campo Neste Paintball, na pessoa da Sharon, do Ruben e do Bruno. Foram incansáveis desde o primeiro minuto, a participar neste nosso desafio 2022. O Parque Aventura Porto, que se disponibilizou de imediato, logo no início do ano, para realizar uma prova no Porto, epá, e eu agradeço em nome do Alex, do Jordão e do Orlando, são as pessoas com quem mais contactámos, e eu queria agradecer, a eles também toda a ajuda que nos deram. A outra etapa que fizemos no Mega Campo, sem dúvida um dos sítios que nós já estamos habituados sempre a ir, e uma vez mais agradecemos o apoio que eles nos deram, a Sandra, o Tiago e a Tânia, que tiveram sempre incansáveis durante toda a etapa para nos ajudarem. E finalmente a estreia que tivemos este ano, Clube Paintball de Braga, que em nome do Rui Castro, que também foi incansável desde o primeiro minuto, para nos ajudar a realizarmos uma prova que nunca tinha sido feita no Campeonato Nacional em Braga. E ele esteve presente, ajudou, quis participar, e mais uma vez a todos eles que permitiram que fosse possível realizar este Campeonato Nacional 2022, o meu muito obrigado em nome da Federação.
Ainda tenho muitos mais agradecimentos para fazer, mas vamos fazendo durante Durante... a live, Para não ser muito a ver se extenso. é isso, a ver se agora chamamos aí alguém para entrar na live. Epá, tenho de fazer aqui uma pergunta difícil ao Tony, pá, porque é o nosso chat pergunta e a gente tem de perguntar. Antes que os nossos convidados cheguem para não ficarem chateados contigo. Melhor jogador do Sporting. Jogador. Pá, disseram-me o jogador favorito. Acho que isso não é justo, nem faz sentido, mas aquele jogador, ou um ou dois jogadores que achas que Epá, fazem a este. diferença. Eu não posso dividir em dois, não é? Então vou ser eu. Não, eu acho que foi mesmo. Foi num todo. Eu acho que teve provas em que jogadores encavaram, mas encavaram a equipa à grande, como também depois assumiram em provas e fizeram a diferença. Mas pá, é um mix, né? É um mix da experiência ou da falta dela, é um mix do ego ou da falta de humildade, pronto, e compete a mim saber gerir essas coisas, mas todos contribuíram, cada um à sua maneira. Não posso dizer que foi uma equipa completamente carregada às costas pelo jogador A, B ou C, nada disso. Se me fizesse a pergunta qual foi a pessoa, o melhor treinador, pá, pronto, e era fácil responder que sou só eu, mas agora enquanto jogador, não sei, pá, tipo, houve vários momentos, tipo, é que nunca se ganha um campeonato só com o momento X ou Y. Teve momentos em que os jogadores estiveram muito bem numa meia-final e depois na final não tiveram tão bem, como houve o contrário, mas acho que foi... No, no, na, aos meus olhos, ainda temos muito trabalho a fazer individual e para chegar a nível top de equipa, mas pá, se tiver que avaliar à prova, vou tentar avaliar à prova, mas pá, primeira prova ficámos ali em terceiro lugar. Eu acho que estive bem. Tenho pena com o Kiko não jogou, que estávamos a jogar bem no LPS essa prova. Acho que essa prova eu ali acho que digo a mim. A segunda prova, pá, talvez o Kiko ali na final, mas antes da final o Alex também esteve muito bem na segunda etapa. O Sven teve ali alguns altos e baixos, jogou bons pontos, outros levou penalizações e tal. A terceira etapa no Mega Campo, pá, foi muito renhido, mas eu dizia Cupido. Pá, Cupido esteve muito sólido no meio campo, muito sólido. Eu fiz alguns pontos bons. Quando eu falhei, o Cupido esteve lá. O Alex também teve, mas epá, dizia sem dúvida o Cupido no meio campo. A quarta foi em Braga. Epá, em Braga, não sei, em Braga, difícil. Não gostei como é que a equipa jogou, mas diria o Tomás. Acho que o Tomás em Braga ganhou o torneio de 1-1 e também esteve bem lá em muitos pontos a puxar pela cobra e na meia final, diria o Tomás, apesar de ter jogado poucos pontos depois na final, mas diria o Tomás. E nesta prova, a última, pá, sem dúvida que foi o Sven, consegui montar ali uma tática bem montada com os jogadores no sítio certo, apá, e eu jogando ao lado do Sven. Não é só a gente se conhecer há muitos anos, não é só a linguagem corporal, não é só a vontade, o veneno, é também muito o controle que eu tenho sobre ele, percebes? Mas era isso que eu tinha a Porque, perguntar. O pá, Sven não treinou com vocês durante a época, treinou? Não, pois não. Mas... treinou, treinou, o Sven treinou as quatro primeiras provas do Campeonato Não, Nacional para ser. treinava antes, no dia anterior, né? Não treinava, não fazia uma regularidade como o Kiko ou o Tomás faz contigo. Não, nada disso, mas para mim o Sven foi Sim, mas vem aí o backup de vocês terem jogado juntos, né? Achas que correu bem por isso? Se calhar se fosse um jogador que não tivesse jogado contigo. Não, é aquilo que eu disse, tipo, tens de saber tocar a orquestra da melhor forma. E ainda o Sven ontem estava a brincar lá quando ganhou o prémio de MVP a dizer que o truque é não treinar. A verdade é que ele só joga o melhor paintball dele na última prova depois dele ganhar o embalamento, percebes? Só depois dele treinar, fazer várias provas, entre aspas, e ele chega ali do tipo, ok, Sven, vais fazer isto, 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 eu vou estar atrás de ti, também para ter um bocado de controle sobre ele, para ele não inventar muito,
E eu acho que ele teve um monstro mesmo, um monstro autêntico. E é assim que eu queria que ele jogasse todas as provas, mas não é fácil porque há momentos que o campo pede um Sven longe de mim, pede um Sven na cobra ou pede um Sven no meio e eu não estou ali para estar em cima dele. Pá, e isto é um trabalho que não é fácil de fazer à distância ou quando ele não está em Lisboa a treinar todos os dias comigo para eu poder ter essa química que tínhamos antigamente. Mas de resto dizia mesmo isso, dizia, pá, eu na primeira prova dizia o Kiko ou o Alex ali na segunda, na terceira dizia o Cupido, na quarta pá, o Tomás e na última o Sven. Se tivesse de dizer um por um. Agora, pá, na geral, foi a equipa num todo. Já Já temos o primeiro convidado. já temos o Tomás ou não? Alô? Já. Alô, estão-me a ouvir? Câmara, Tomás. Estamos. Então, como é que estão todos? Mas Tu estás eu estou aqui sem imagem do Tomás. bem? Como é que estás? Epá, estou ainda a tentar resolver isso, que o Ah, meu tá. telefone não sei se leva aqui um bom andamento. Mas espera, já estou a tentar resolver. Sem stress. A gente vai falando um bocadinho. Olha, aí Oh, está o é Tomás. isto aí, é isto aí. É Então, se eu tenho perguntas, o que é que querem me pá, perguntar? eu tenho a primeira, melhor, Vlad, desculpa lá, de onde é que veio essa tua alcunha, pá? Quem é que te meteu? Qual? Pá, ainda ontem eu ouvi a cabra cega aí. Rata cega. Não é rata, É rata cega. rata cega. Foi o treinador ou não? Fala lá mal dele agora aqui connosco. Não foi Não, nada, não, não, não. já falo mal dele, já falo mal dele. Então, essa alcunha foi colocada pelo ilustre Toureiro. É o Ricardo. Foi o Ricardo Toureiro. Pá, e eu nunca, eu perguntei-lhe várias vezes ao longo do ano do porquê e ele nunca me respondeu. Portanto, isso mantém-se um Então não mistério. sabes, até ainda não sabes, até Eu acho que da próxima vez que houver um direto, eu forçava a ideia de convidá-lo para o gajo desvendar esse mistério. Portanto. Então, e diz-me uma coisa, e qual é o feeling? Conta-me lá. Epá, olha, Ser este ano campeão. é, é assim, campeão com este senhor e com o resto da equipa já fui entre aspas. E porque é que eu digo entre aspas? Enquanto paint shot não foi? Foi no Paint Shot e foi no primeiro ano de Sporting. Mas este ano tem um sabor diferente porque, tal como o Tony tinha acabado de dizer, acho que pá, finalmente consegui contribuir de uma certa forma dentro de campo para a vitória da equipa. Isso foi uma coisa que, tipo, que não aconteceu nos primeiros anos que eu joguei com o Tony e com o resto do pessoal. Pá, e este ano, sempre que eu entrava dentro de campo, não ver um certo nervosismo, quer seja da parte do Kiko, ou do Kiko, não, desculpa, do Cupido ou do Alex, e mesmo do Tony, pronto, que são os que jogam comigo há mais tempo, já foi bastante positivo. Dava-te alguma confiança para entrar em campo. Epá, também, mas acho que também foi o processo deste ano. Porque uma das coisas que eu tinha dito logo no arranque da época ao Tony foi que pá, olha, estou contigo tipo, desde 2016 e pá, eu sinto que pá, já não tenho mais nada para oferecer. Quando eu digo quando não tenho mais nada para oferecer, é tipo, pá, em termos de jogabilidade, porque fora de campo pá, eles podem sempre contar comigo, etc. Pá, mas acho que aqui o importante também é conseguires dar o teu contributo. Para no final do ano, quando és campeão, pá, também sentiste que fizeste parte. Eu, tipo, no Paint Shot e no primeiro ano de Sporting não tinha sentido muito isso, mas, pá, este ano senti, pá, e também foi muito graças, tipo, ao apoio que eles me deram ao longo da época. E também, também foi um bocadinho recíproco. Eles como viram que a minha entrega foi diferente, no final das contas, pá, foi muito bom nesse aspecto. Sim, porque tu, Tomás, tu és um dos assíduos do Ribol, certo? Certo, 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 certo. Menos da corrida. Menos da corrida. Mas Bem, sim, claro. é o que o Pito está aqui a dizer. Só falta chegar a horas para
corrida. Para a corrida. É verdade. Eles têm alguma penalização, ó, Tony, se não se portam bem com estas coisas ou não? Posso... Não, leva sempre chumbada no, no, nos exercícios. Olha, eu acho que isso aí, o que o Tony, é assim, o Tony fala sempre as verdades e não sei quê, mas aqui, pessoal, vocês têm que perceber que ele está a mentir. Ele está a mentir com todos os dentes que ele tem. Porque vocês agora haverão de perguntar-lhe quem é que ganhou o último duelo, que é o duelo mais importante do indoor, Tomás contra Tony. Pergunta-lhe o resultado. Ganhou a Tony, sonda do Tomás. não me digas que foi para moralizar o Tomás para a última etapa. Não, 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 há cá desculpas. Não, nada, nada disso. Tipo, o Tomás tem noção que ele é o gajo mais humilhado num para um, seja em tinta ou ribola, contra mim. E ele ganhou um bocadinho de moral porque ele ganhou um torneio de um para um. Ok, e a gente mete um, vá, mais um Danoninho. Mas ele tem que se ver aqui, ali no ribolo, quem manda sou eu. E ele só me ganha com tabelas, que as bolas são de borracha e batem nas paredes e voltam para mim, percebes? Pronto, é só por isso. Querias muito esse espírito competitivo no, durante os treinos Tem que ser, ou tipo, essa no parte final. metodologia de um para um é só um treino normal ou querias mesmo essa parte competitiva? No final, quem me conhece, as pessoas tipo, interpretam tipo, como arrogância ou falta de humildade, mas é tudo mental, percebes? Tipo, eu não me interessa ser um bom amigo, bom treinador, bom fofinho, vocês quiserem, um queridinho, se depois, tipo, no final, não sou boa pessoa. E pá, ser boa pessoa é tirar o máximo dessa pessoa, percebes? E é isso que eu faço ali, eu sei separar Tony colega, Tony treinador e Tony amigo. E pá, quando é para trabalhar, quando é para brincar, e quando é para apertar a sério. E eles todos sabem disso, tipo, o paintball, pá, é uma prioridade na minha vida. E é um desporto de equipa e eu também quero estar rodeado dessa energia prioritária e desse high standard, dessa competição mental muito, muito exigente. E por isso é que vocês veem gajos que ninguém dava nada por eles, como o Tomás, pô, a conseguir fazer a diferença em alguns pontos ou ganhar torneios um para uns, ou como o Alex, o Cupido, que o Cupido nem sabia correr quando veio para mim, pá. Cupido, passei que tinha duas barbatanas, está aí o Ratel que Mas já sabe correr. já sabe correr, já sabe correr e corre à minha frente, já. Por isso, até, pá, já foi muito trabalho feito pá, e é o que eu estou a dizer, tipo, no final de tudo, a gente vai todos para o mesmo sítio e é para debaixo do chão, por isso temos uma vida para aproveitá-la e é para aproveitar com o melhor sumo possível. E às vezes o melhor sumo só vem se a gente espremer mesmo, mesmo, mesmo. Por isso, acho que eles percebem no final que olham para a taça que está aqui atrás de mim ou quando se olham ao espelho e não só estão melhores jogadores, como também estão melhores pessoas e levam isso para a sua vida, para a sua ligação com familiares, com amigos, trabalho, tudo. E no final, tudo, quando tu fazes pequenas coisas, é quando tu fazes grandes coisas. E pá, eu sou exigente em tudo o que eu faço. Mas diz-nos lá o que é que te vai na alma, que agradecimentos é que queres fazer, o que é que queres dizer sobre 2022, o que é que esperas para 2023? Epá, para 2023 já sei o que é que eu espero. Isso já sei como é, mantermos lá no topo, claro. Pá, mas em termos de agradecimentos, pá, é agradecer à minha equipa, não é? E também não só tipo à equipa A, não é? Que é o Tony, o Simões, o Kiko, o Cupido, o Alex, o Sven, o Rogério. Rogério, e o André Melhor, só que o André Melhor está mais adormecido que outra coisa. Pá, mas também tipo à restante equipa B e todo o pessoal também tipo que tem ido a não só também treinar com a equipa A, mas também tem ido, também foi ajudar nas provas, que acho que isso também foi muito importante. Pá, basicamente é isso. E pá, também para reforçar, que também estavam a falar um bocadinho da questão do indoor.
pelo menos na minha ótica, eu acho que é super importante a questão da competitividade entre nós, porque, pá, pelo menos para mim, dá-me mais vontade ainda de voltar ao próximo treino para ganhar guerras perdidas no treino anterior, para conseguir, tipo, evoluir não só na minha técnica, mas também, tipo, para relacionar-me com eles e para tornar-me ainda melhor pessoa. E é importante, é isso. Não sei se têm mais alguma pergunta. Ok. Não, eu permito, Tony. Queres fazer alguma pergunta ao Tomás agora, para ele responder em direto? Não, é só que o Tomás, depois ele há de dizer em direto que vai acabar a carreira, que ele não consegue aguentar a pressão dos treinos ao meu lado e não vais ganhar mais nenhuma equipa que eu também não deixo. Olha, temos só aqui uma mensagem para o Tomás. Estão a agradecer ao Tomás todo o respeito que ele mostrou ao longo da época pelos árbitros. Por isso, pá, um abraço ao Tomás da parte aqui dos Reefs. Obrigado, também digo o mesmo. Também sempre me trataram muito bem e também sempre os tratei muito bem. Também gosto muito deles. Menos do Tony. O Tony é que, pronto, é o que é. Mas olha, o Tony, isso resolve-se já. Na próxima prova, no 3x3, organizamos um 1x1 com moeda, em direto. Vais ceder à pressão ou vais aceitar? Não, não vou estar presente. Porquê? Oh, o meu nível não é 3x3. Opa, estão a ver, pessoal? Estão a ver, pessoal, que É está aqui. desistir ao vivo. Acho que esta moeda foi para o bolso do Tomás. Já está. Ele já me está a ver uma. Já me está a ver uma. Está Roberto, bem. Dani, se estiverem aí, ouçam. Ouçam o que este menino acabou de dizer. Ele está a fugir. Eles estão aí, eles estão Eles aí, estão estão aqui, aí, estão a eles estão comentar. aqui. Sabes que eles não perdem nada, eles não perdem nada. Está bem. Olha, Tomás, muito obrigado. Ainda não Obrigado. te deixo parabéns, parabéns por Obrigado. seres campeão. Foi um ano excelente para vocês, conseguiram atingir um objetivo. Tu fizeste parte dessa equipa, como o Tony disse, muitos mais também fizeram. Vamos tentar falar com eles todos. Mas olha, a ti, se não nos virmos antes, é para 2023. Voltarmos a ver. Ah, pá, e olha, antes de me ir embora, também, claro que também tenho que te agradecer a ti, ao trabalho que também tem feito pela Federação e a também ao João e ao resto dos fotógrafos. Pá, que eu acho que isso também é super importante e também às restantes equipas, por mais uma vez aparecerem este ano. Pá, e que para o ano também estejam cá todos, se não mais, para mais uma vez disputarmos um bom campeonato. E acho que é isso. É isso mesmo. Muito Obrigado. obrigado, Tomás. Obrigado e Pessoal, parabéns, Tomás. Um abraço. obrigado, obrigado. Um abraço. obrigado. Um abraço, Tomás. Bom, vamos aguardar a entrada aí de um próximo convidado, que o Tony já está a tratar disso. E quero continuar. Vais editar mais umas fotografias, Estou não é? editando aqui mais umas fotos, então, Mais umas enquanto fotografias. aguardamos. É isso. E eu queria fazer aqui mais uns agradecimentos, em nome da Federação, que sem eles também não seria possível o Tony, estar aqui presente se não houvesse Campeonato Nacional. Agradecimento à estratega, Pedro Oliveira e o Agostinho, que nos apoiaram e que foram platino sponsor do Campeonato Nacional. Agradecimento à Adrenalícia, em nome do Xavier, do Rui Oliveira e do Jota, que também sempre nos apoiaram desde o primeiro minuto para conseguirmos levar este campeonato para a frente. E não podemos esquecer, como é lógico, todas as equipas que estiveram presentes: o Sporting, o Benfica, o Beira-Mar, que teve duas equipas. O meu muito agradecimento ao Beira-Mar por trazer duas equipas nos dias que correm. Não é fácil nós termos e conseguirmos ter duas equipas presentes no Campeonato Nacional. O meu E agradecimento eles ao Beira-Mar. mostraram que não é fácil, né? Eles andaram sempre ali um bocadinho em Não é guerra fácil. com os jogadores. Sempre no limbo, com lesões, com tudo. Portanto, o meu agradecimento ao Beira-Mar. Aos Goblins, que para mim foram uma surpresa neste campeonato, estiveram a um excelente nível também.
Os C4 RTU, que continuam fortíssimos, apesar da média de idades continuar a subir, mas estão lá e mostraram, Não, foram bom, duas vezes eles mais. este ano entraram com dois miúdos novos. Sim, mas tiveram presentes e conseguiram ir duas vezes às finais. Os Falcon, também, que este ano, com a presença e com a ajuda do pessoal lá de baixo do Algarve, o meu agradecimento também pessoal a eles terem participado e terem feito parte do Campeonato Nacional. O Estoril Praia, que mais uma vez esteve presente, epá, não nos deixou e manteve a sua presença, mesmo com as dificuldades que tiveram. Os Black Panthers, o meu muito obrigado aos Black Panthers, foi uma equipa também que me surpreendeu em várias provas, tiveram grandes, grandes jogos, grandes guerras, e isso só prova que com um bocadinho de treino e com um bocadinho mais de presença, todos nós estamos cá para dar luta e para conseguir tirar bons resultados. E o Braga, que participou também este ano pela primeira vez, organizou uma etapa que também foi uma ajuda muito grande para o Campeonato Nacional. Portanto, o meu agradecimento a eles. E agora passamos ao segundo convidado do Tony, que já aí está. Boa noite, Alex. Aqui é malta. Boa noite. Está tudo bem? Tá? Muitos parabéns, primeiro que tudo. Obrigadão. Consegues aumentar um bocadinho o som ou falar aí um bocadinho mais? Que isto está. Não sei se consegues ouvir melhor Ah, agora. agora está top, está top, está Agora está top, melhor. está top. Então, sabes que um gajo não tem fones destes. Perdeu o balão. Então, deixa estar com os meus também, é só para ficar bonito aqui na live. Ora, então, boa noite. Fala-nos lá um bocadinho, Alex. O que é que foi este ano? O que é que tu sentiste? O que é que te vai na alma depois de seres campeão? Agora está-se bem, agora já passou o pior. Foram semanas tramadas a aturar esse gajo. Acho que agora. Fala tudo, é a tua oportunidade de falares É. tudo o que quiseres Pá, agora. a época Ninguém já leva mal. acabou, ele não te pode fazer mais nada, mano. Tá? Ah, a gente acabou e ainda nem uma chamada fizemos. Vejam como é que isto foi. Ah, na verdade. Foi muito, muita hora. Muita cena mesmo. Isto é. Não, Dois revolves. ninguém tem noção, tipo, o esforço, tipo, que a gente faz. É de loucos. Não é só, tipo, chegar e divertir. É ser disciplinado e aguentar o barco até ao fim. Muitas vezes, o Alex é uma extensão minha, quando eu não estou ou quando eu não estou a olhar, pá, é uma pessoa que já me acompanha há muito tempo e sabe como é que eu gosto que a banda toque. Agora vou-vos dizer, não é fácil. E quando muitos vergam, ele está lá. Ele vai dar os treinos, ele faz os treinos, ele corre. Dá tudo desilusionado, não ilusionado. Campeão da corrida. Pá, é uma pessoa que eu não posso deixar de dizer que é um dos pilares e uma das pessoas que eu vejo como maior influência do projeto, a me fazer não só ficar cá, mas também a continuar a influenciar tipo toda a estrutura do Sporting. É o Alex, sem dúvida. E nunca deixar de tocar que o Alex, ao mesmo tempo, é a prova de que o trabalho faz a diferença, percebes? Tipo, podes ter o método do Tony, mas também tem que ser a pessoa que quer mesmo fazer com que isso aconteça. E o Alex, toda a gente sabe quando chegou, puto, o Alex é dos piores jogadores que eu já tive, dos piores jogadores. Tipo, a nível técnico, pá, é um cepo autêntico, horrível, do pior. E hoje tá muito acima do que eu acreditava ou esperava dele. E isso é do trabalho dele e da pessoa que ele é. Eu acho que ele ainda tem muito, mas muito para dar. Mas não posso deixar de dizer que do grande trabalho que fiz com ele, juntamente com ele,
porque ele cresceu e está um monstro. Quem não conseguir ver isso, então pá, não percebe nada de paintball. Foi tramado. Quem viu a começar a jogar, acho que joguei na melhor equipa nos últimos 8 anos, 8 anos, pai, comecei a jogar em Lisboa. Gui, Sven, Tony, Maga, Toreiro, Nogueira, impossível jogar. 6 meses já levar Sven. porrada. Já disse. Sven, 6 meses já levar porrada. É entrar um ponto, eu e o Tomás. Por isso é que o Tomás a gente conhece desde o tempo dele me dar boleia para os treinos, que eu não tinha carro quando vim para Lisboa. Pá, foi bué horas. E acho que esta prova foi ainda mais difícil do que as outras. As outras, é pá, tínhamos um roster super forte. Pá, tínhamos jogadores já tínhamos jogado lá fora, estávamos com um nível muito alto. Este ano não. Pá, tínhamos o Kiko no hospital na sexta-feira, o Cupido no domingo anterior no hospital, eu a arranjar fisioterapia para o Cupido. Este preço por arames nem consegui correr. Teve de ir passear para a Serra de Sintra para descansar a cabeça. Epá, acho que isso são tudo coisas que quem esteve a trabalhar este ano todo é muito difícil. É dois ribol, montamos dois campos de ribol. Pá, muitos podem dizer que é fácil, muitos vão dizer que já fizeram pior. Pá, eu já me tive de levantar às 5, 6 da manhã para ir descarregar turf com esse camelo em cima de um caminhão. É pá, tu vir as escadas do nosso indoor, quem já lá foi treinar, nem tem ideia da escadaria que é carregar turfos, a carregar as botijas. Pá, é muita coisa, não é por ser ao Benfica, não é por ser quem quer que seja que a gente ganhe, é por o que a gente sofre até lá chegar. Acho que foi mais isso. Todos duvidarem da gente, do método dele também, da personalidade, de dizerem muitos acham que ele é arrogante. Pá, é compreensível, é um chato do caraças. Quando vocês estão com as vossas namoradas, o gajo vai ligar, de certeza. Isso é certinho. Ah, ele já, o Tomás já mandou aqui mandar um shout-out à mulher dele, porque pelo que teve de aturar o Tony. Joana Ferreira está aqui um shout-out ao vivo. Ele diz que foi pesado. Todos os que têm namoradas vão agradecer às namoradas, certeza. Isso é. Elas sofrem também, que é tramado, pá, mas tem que ser. Ligar às 10 da noite, Alex, olha, vamos fazer isto, vamos fazer aquilo, que é caixas. Sim, não, bora. Pá, foi muito tempo, é muitos anos. É anos a fugir entre os dedos. É, pá, muitos dizem que, ah, vocês jogam bem, mas chega à altura certa, vocês vacilam. É pá, não é a gente que vacila. Não é? A gente trabalha, não vou dizer mais que os outros, porque cada um trabalha aquilo que trabalha. Mas já acho que o nosso trabalho ao longo destes anos já estava na altura de vir cá para cima. E epá, acho que fomos muito consistentes. Tirando a primeira prova, que mais uma vez eu vinha de Covid, o Tony vinha de Covid, o Kiko lesionado. Epá, acho que tínhamos feito uma boa LPS, estivemos já muito bem. Chegamos ao CN, Covid, mal, pá, foi o que foi. E mesmo assim não baixamos, continuamos a subir o nível e acho que estivemos muito bem. O resto é do campeonato até ontem. Acho que ontem foi tipo o jogar mesmo top à Sporting, onde toda a gente deu o seu contributo e conseguimos implementar o nosso jogo, a nossa filosofia. Tipo, e eu ontem tive ontem e esta manhã estive a ver os vídeos. Pá, e nós jogámos mesmo muito bem mesmo. Tivemos ali um ponto ao outro, não foi tão bom, mas pá, a meia final, a final, tudo desde prés, tática, compensações e quando o jogo quebra a experiência, fomos muito, muito competentes. Já agora tocaste aí num ponto, falas dos vídeos da live, é isso, Tony? Exatamente, Achas que exatamente. foi importante aquilo que a Federação fez? Não só por um aspecto de imagem gira, mas por exemplo para vocês enquanto treinadores, jogadores, depois poderem rever de outro ponto de vista o que é que se passou? Sim, sem dúvida. É muito bom. Claro que não tem uma qualidade top, Sim, top, top claro. ainda, mas é pá, ajuda bastante, ou mesmo para as pessoas que queiram acompanhar em casa, que vão ser mais da comunidade. Mas eu já tinha falado isto com o Ratel, eu acho que tipo, mais prioritário que um live stream para mim é ter uma bancada na prova.
O paintball tem que começar a ser vendido como um show e as pessoas têm que conviver e têm que perceber do jogo, não é ao nível de obstáculos que vão entender alguma coisa. E se não conseguimos vender o produto como um show, com uma bancada que se enche, que as pessoas tipo bebem umas cervejas e comentam o jogo e estão todas ali a interagir, acho que é difícil que a gente leve malta e leve pessoas a assistir aos campeonatos nacionais e temos só os jogadores a visualizar. Mas de resto, pronto, foi um ano que se implementou muita coisa. Eu acho que é prioritário uma bancada em todas as provas. Mas não discordo que a live também ajuda. Concordo, e como é lógico, eu também já tinha comentado, já tínhamos falado isto, Tony, diversas vezes, à semelhança do projeto do Sporting, que não se conseguiu realizar num ano, é um projeto que é contínuo. Acho que todas essas situações são situações que todos nós estamos a olhar e, como é lógico, vamos querer melhorar e conseguirmos, se calhar, a breve tempo, conseguir ter essas condições, ou melhores condições do que aquelas que temos hoje em dia. Acho que sim, concordo. Eu acho que Alex, os Rangers diz-me. tiveram, quando fizeram a prova no Porto, pá, acho que foi. O campo deles não era nada demais, pá, a relva estava em mau estado, podemos dizer, mas a nível de bancadas, acho que ter todas as equipas juntas, qualquer pessoa que vá ver a prova sem saber o que é que está a acontecer, pá, nem vai perceber que muitos de nós somos jogadores ou quer que seja, mas está lá público. E acho que isso vai ajudar bastante o desporto. Acho que a nível disso é muito bom. Sim, as bancadas sem dúvida que tornam para quem está a ver o jogo muito mais atraente do que estar em pé ou do que estar num dos lados do campo ou no fim do campo. Isso é óbvio. E às vezes é mais fácil porque tendo um jogador, seja de qualquer equipa, para perguntar ou se houve uma conversa, acho que nós até nisso na comunidade temos essa facilidade que é se vermos alguém que chegou, por exemplo, no Nest. Estava a fazer uma sessão, chega, começa a ver o jogo, não percebe, faz uma pergunta ao amigo, pá, a maior parte da malta do paintball, olha, é assim, é assado, explica logo um bocadinho. E nas bancadas acho que isso torna tudo mais fácil. Sim, sem dúvida, sem dúvida. E tu, como é que tu vês a continuação do teu projeto, do projeto Sporting 2023, Alex? O que é que vai ser para ti? Já sabes? Bem, enquanto tivermos forças para andar, é. Sempre a subir. Vamos usar no Algarve. É pá, ei. É sempre a subir, é sempre a subir. Rafael, um abraço também para ele. Ah, é muito bom. Não, é pá, mas já é nível de 2023. Espero que já consiga ir lá fora com eles, equipa Sporting. Tive a oportunidade de ir lá fora com o Sporting, na altura, graças ao Tony, ou à malta de Leiria. Pá, foi um convite que nem estava à espera na altura. Foi, acho que, das experiências mais fixes a nível que o paintball já me deu. Pá, tiramos um terceiro lugar em Divisão 3, com uma equipa que nem nos conhecíamos, acho que tivemos até bom nível, e acho que com a equipa do Sporting, a treinarmos e nos conhecendo como a gente já se conhece, se a estrutura se mantiver, é top. Acho que vai ser muito bom conseguirmos ir lá fora, é assim. Também os apoios é super importante, não é fácil fazer isto tudo só do nosso bolso, não é? Mas é o quê? Temos aí o Tony para ter essas dores de cabeça. É isso mesmo. Lá, Ele daqui a bocadinho já nos aí vai. já não existe. Aí já não existem as namoradas. É Volta que não. me dizem merda. Elas vão com a gente de férias. Pá, alguém disse no início que o melhor treinador era ele, não era, Alex? Os problemas são para ele. Porque eu sei que os Exatamente. problemas vão para ele e depois vêm para mim também. Esses Só problemas estás lá são da direção. para jogar. Antes fosse, Ratel. Antes fosse. Eu sei, eu sei, eu sei. Está bem. Não sei Mais se há algo que perguntas quer. que tens para o Alex? Tens alguma coisa a perguntar? É eu? Sim? Não, não, desculpa. Estava a editar fotos agora. Estava focado nas fotos, agora estava distraído. Então continua. Alex, olha. O meu muito obrigado, por estares disponível para participares aqui um bocadinho.
Não sei se queres deixar alguma última E palavra, mais um uma vez, agradecimento. parabéns. Não sei se dissemos logo ao Parabéns início. novamente. Pá, Já, parabéns. já dissemos. Parabéns ao Alex por ser campeão, por fazer parte desta estrutura e desta equipa do Sporting. Se quiseres deixar umas palavras de agradecimento a quem tu quiseres, estás à vontade. Aproveita agora. Mas também para dizer mal, também não podes agradecer só, também podes dizer mal. Mal é logo do presidente. Isso é certinho. Nada. Pá, agradecer a toda a gente. Pá, agradecer ao Tony também disto que temos feito. Acho que sem ele também isto não andava para a frente, a nível de Sporting. Não digo paintball porque tudo anda sem a gente. Portanto, o projeto de Sporting podia andar sem o Tony, mas acho que não era a mesma coisa, nem ia ter a mesma identidade que temos hoje. Pá, agradecer a todos os que jogam comigo. Quem joga contra mim também, malta do Benfica também, Beira-Mar, todos, pá, as guerras são lá dentro, cá fora acho que damos todos bem, portanto isso também é muito importante. Pá, agradecer a quem me acompanha, quem me ajuda, aos meus físios, que eu nunca ando mal, mas eles tratam sempre de mim. Portanto, pá, à minha namorada também, se não mata-me, se ela Pois é. tiver. Não, Tem todos de agradecer às namoradas, pá. malas à porta, está tudo isso. Não, mas é isso, é pá, é agradecer a toda a gente. Ao pai do Kiko também, pá, que ajuda-nos bué em tudo o que a gente precisa lá em cima, tudo, pá, nas viagens. Principalmente ao nosso núcleo, que acho que nós nisso trabalhamos todos juntos. Pá, quem trabalha comigo, que me safa quando eu tenho que faltar ao trabalho para ir treinar paintball, pá, é tudo, é um bocadinho tudo, é um bocadinho, é 1% de cada um que me ajuda e, pá, estamos lá. 2023. Quem já me conhece, nem entro para perder. Portanto, até lá temos a Taça de Portugal. Não vamos deixar dormir. Portanto, é manter. Querem fazer esse A dobradinha. a dobradinha ou não? Está nos planos? Quem me conhece, eu odeio perder. Odeio perder. Eu está aí o Ratel, que não me deixa mentir. No sábado eu estava a almoçar e o Ratel, então, estás bem? E disse-lhe, Ratel, eu amanhã vou ser campeão. E ele começa a rir e diz: acredita no que deres, eu amanhã sou campeão. Eu amanhã não vou para casa com o segundo lugar. Não vou. Está fora de questão. Eu não vou. E ele começou a rir e é: pá, quem esteve comigo disse: eu não vou perder. E não vou, pá. E tinha que ser. E Portanto. essa autoestima também faz parte de entrar com uma mentalidade diferente, não é? É pá, é o que é. Nós somos assim. Muitos chamam-nos arrogantes por querermos ganhar, ou pela nossa maneira de às vezes estarmos mais sérios ou mais focados ou o que quer que seja, ou não falarmos tanto, mas é às vezes a nossa maneira de estarmos mais no jogo e no que vamos fazer. Acho que é mais isso. Portanto, tipo, é só isso, malta. Queremos que o Sporting seja campeão e o resto. E olha, que o futebol aprenda com os do paintball. Uma boa dica, hein? É verdade. Obrigado, Alex, pela tua participação. Continuação. Para subir. Não perceber. Um abraço, um abraço. Bem, Sou Alex, o Alex. e aqui já me disse, já temos aqui malta à espera. Já temos. Como é que é, maltinha? Ora, muito boa noite. Graças. O Muito homem boa vem noite, do sou backstage. Simões. Como é que é? Melhor, presidente. Está Missy, tudo bem ou não? tudo bem, mano? Muitos Yeah. parabéns, primeiro que Parabéns, tudo. campeão. Obrigado. Como é que sentes? Ah, foi um ano diferente. Um ano de paintball, a sério. Já ando cá há alguns anos. Mas agora é que comecei a perceber o paintball. Agora é que eu acho que comecei a evoluir. Isso é derivado aí a esse palhaço, esse chato do caralho. Era uma Sinto, pergunta que né? te ia fazer. Tu ainda não tinhas sido campeão nas outras equipas, pois não? Sim, mais. Não, não. Fui uma vez no Nacional, passei uma vez às finais, na primeira divisão, e foi a única vez que cheguei às finais, foi uma vez. Mas foi um ano diferente, foi um ano bom, foi um ano de muita aprendizagem, muita dor nas costas, algumas lesões e muita dor de cabeça.
Capturar ele não é fácil. Tentar mostrar a ele que também conseguia ajudar eles, seja nos treinos, seja nas provas, nos pontos. No Nacional joguei pouco, mas quando joguei tentei sempre estar ao nível que ele me pedia e fazer o que ele mandava. E pronto, chegámos lá, fomos campeões. Não, o João é uma grande surpresa. É aquele tipo de jogador que tu queres ter na equipa, às vezes, muito mais importante que uma vedeta, percebem? Muito mais importante que uma superestrela é teres aquele jogador que dá tudo dele, que seja para qualquer coisa. Seja tipo para preparar um jantar, seja para preparar o treino, seja para guardar as bolas, seja para não falhar um único treino, seja para dizer, epá, eu estou aqui, e vocês vão sentir a minha energia de entrega e de, acima de tudo, de team spirit. E isso é contagiante. Tipo, não me interessa tipo, uma pessoa que me deixe tranquilo só porque epá, que é uma vedeta e que me mata muitos gajos e quer saber, tenho uma pessoa ao lado, se eu disser é para fazer A, B ou Z, ele vai fazer, que se eu estiver mal, ele não me vai deixar para trás, que vai sempre cada vez mais unir o projeto e estar lá desde um treino simples da academia a um treino mais complicado da equipa A e dar o exemplo aos mais novos. Pá, e o João foi uma agradável surpresa. Esteve lá, não deixou o barco ir abaixo, e acho que tipo, tanto ele como o Alex e o Cupido, mas se calhar assim os três mais fortes este ano a nível de pilar fui eu, o Alex e o Simões. Pá, tipo, se calhar fomos as pessoas que treinámos mais da equipa, não falhámos praticamente treino nenhum. E estar ali com o Simão, com o Simões ao lado, a mim deixa-me bem realizado e satisfeito, porque sinto que é uma pessoa que não me vai deixar ficar mal e que sabe o que é a identidade de Sporting, não só a jogar, mas também com o coração, como ADN. Pá, apesar dele ser um benfiquista ferrenho, foi uma pessoa enorme dentro e fora de campo, e pá, eu tenho tudo a agradecer por tudo o que ele fez e pela pessoa que foi este ano ao nosso lado. Sem dúvida que muitos diziam que não era atleta para nós, mas eu não me esqueço, tipo, vários pontos que ele fez decisivos logo na primeira prova contra o Beira-Mar. Ele foi muito inteligente, marcou-nos ali um ou dois pontos também. Pá, não precisa de ter a melhor técnica ou de ser o melhor canhão, mas ele foi inteligente, fez o plano, comunicava bem, fez as coisas muito bem. Mas claro, tipo, não pode ser só este registro. Para nós sermos campeões, ele tem que dar o passo seguinte. Houve ali alguns momentos durante o ano que eu não gostei muito da atitude dele, e também depois acabámos por falar, e eu acho que tipo, é notório que ele já não é o mesmo jogador, tanto a nível de mentalidade como a nível de técnica, por exemplo, e acho que ele ainda tem muito para dar. O paintball é um desporto que nós conseguimos evoluir bastante se quisermos, e o João acho que é prova disso, e é uma pessoa que eu não prescindo por nada. Estou super contente com a decisão que fiz com o Alex em ir buscá-lo. Muito bem, o Simões esteve aqui, deve ter tido aí um pequeno percalço aí com a net dele ou com a ligação e ficou para trás, perdeu-nos. Vamos só aguardar a ver se ele consegue entrar novamente na live para continuarmos a falar mais um bocadinho com ele. Eu queria voltar aos contínuos agradecimentos que estão para terminar. Estamos quase a concluir, mas faltava sem dúvida as pessoas que. Já estão Simões, ver se ele. Mas faltava sem dúvida. Já estás. Que é isto? Que Caí, mas fiquei a acompanhar.
Viste ela falar bem de ti, não é? Ouvi falar bem, falar mal, a verdade é o que é. Ele sabe que eu sou um gajo de palavra e quando falho com a minha palavra, assumo os meus erros e desde aí a gente formamos esta família. Para mim eles não são de sempre, mas vão estar comigo para sempre. Até eu acabar a minha carreira, que também já deve durar há muitos anos, que as minhas costas não me devem permitir e o meu trabalho também não, mas ainda me vai ter que aturar mais 2 ou 3 anos, pelo menos. E pá, tenho de agradecer muito mesmo. Foi a agradecer principalmente ao Alex. Ele é que foi a pessoa que me chamou para o Sporting. Foi ele que teve a primeira conversa comigo. Tenho de agradecer bastante a ele por me ter incentivado nas corridas. Eu sou como o Tony, não gosto de correr. Ele é que não conta essas coisas. É sempre o último a chegar. Começa à mesma hora que a gente, mas acaba sempre depois. Fica até aos sapatos. Tenho a agradecer toda a equipa pelo apoio, a união que eles me transmitiram sempre. Que eu não era só mais um, era da família mesmo. E eu tentei até ao máximo acompanhar o barco e não deixar o barco afundar junto com eles. E acho que sim, tiveram bem e eu também te quero dar os parabéns. Nós ainda tivemos o privilégio de jogar algumas vezes juntos, não muitos, mas divertimos-nos. E isso era uma questão que eu queria meter ao Tony, até porque se recuarmos aqui há uns anos atrás, o Simões era um bad boy no meio do paintball. Ele ainda é, ele ainda faz cara, ele ainda faz sempre cara de mau. Para as fotografias e tudo, não é? Até para as fotografias continua a fazer cara de mau. Ah, mas sabe que eu tenho um grande coração. O rei dos stories. Eu sei, é verdade, está sempre a bombar com os stories e está sempre a partilhar e eu quero lhe agradecer também porque ele não perde um bocadinho e está sempre a partilhar tudo o que nós estamos a divulgar. Eu acho que sim, o espírito do Simões é muito esse, do pouco que eu convivi com ele também foi daquilo que eu tiro. Epá, é uma pessoa que está lá para nos ajudar quando nós precisamos, sem dúvida nenhuma. E acho que foi uma maior valia para vocês Sporting. A presença sem dele dúvida, sem dúvida. como espírito de equipa. Pony, o que é que te apraz dizer mais sobre o Simões? O que é que tu esperas que aconteça em 2023? Simões, é para continuar. É para continuar. Eu já disse, mais 2, 3 anos ele vai ter que levar. Epá, comigo. Já disse ao Simões que ele só pode continuar no projeto se agora tatuar o símbolo do Sporting com a taça de campeão. Ele quer ser bad boy, agora tem que tatuar na outra coxa. É isso. É verdade, tu que és um benfiquista, não é? Sou um benfiquista ferrenho. Ferrenho, pois. E a ver-te com o leão ao peito, o que é que tu pensas? Estás lá ou não? Estou lá de coração, ele sabe. Ele sabe que eu estou lá de coração. E é esse o espírito. Sem dúvida, o projeto é magnífico. O treinar todas as semanas, 2 vezes por semana, 3 horas, corrida, todo o tipo de treino que se possa imaginar, tudo planeado, tudo organizado por ele, é um trabalho incrível. Qualquer coisa como eu, começa a dar tiros direitos. Muitas vezes eu digo às pessoas que o método de trabalho dele é bom, faz qualquer jogador tirar as capacidades dele rápido,
Não, eu estou a treinar com ele há 8 meses, 9 meses, 8 meses, e acho que rapidamente qualquer jogador consegue evoluir com ele. A gente tem a prova na academia, os miúdos nem sabem o que é um marcador, e ao fim de 4, 5 meses, os miúdos já começam a ter coisas que eu, que jogava há 7, 8 anos, não tinha sequer. Notas essa diferença, não é? Muito diferente. Tu teres alguém todos os dias que te diz: mete a puta da botija para baixo, caralho, é. É mesmo assim. É isso. Enquanto tu não tiveres a certa, tu serás só mais um gajo atrás do obstáculo. É isso mesmo. Ainda levo na cabeça todos os dias, mas quando estou a jogar e começa a apertar, ele sabe que a botija começa a subir, mas estou a trabalhar nisso. Fazes bem, fazes bem. É mesmo isso. Isso é Olha, mesmo isso. o nosso obrigado por teres Ok. aceito também este desafio, estares aqui um bocadinho, é para fazeres parte do que é a vossa equipa, e do que é o vosso espírito, partilhares aqui também com o resto do pessoal o que é que tu sentes. Queres deixar algum agradecimento a alguém? Tens aqui um prime time. Principalmente aos meus, à minha equipa, à minha família, às minhas filhas que passaram muitas noites sem me ver, muitos dias sem me ver. Agradecer a todas as equipas pelas guerras dadas, pelos apoios, pelos feedbacks, por tudo. Agradecer a vocês, Federação, que fizeram um trabalho incansável para isto voltar a ser paintball. Agradecer aos fotógrafos que estão lá sempre para nós e a gente a chatear-vos na foto às minhas. Foda-se, nem Pastores. para as histórias, e quer fazer histórias e ainda tem. Agradecer aos árbitros, a gente manda vir, a gente reclama, mas eles também, muitos deles já jogaram e sabem que o calor às vezes é maior, não é nada com o trabalho deles, que eles fazem um trabalho incansável, super difícil. E é isso, pessoal. Para o ano estamos aí todos outra vez. Espero que mais jogadores voltem a jogar, aqueles que pararam, e que a gente tenhamos um 2023 mais forte. E o Olha, Sporting não, campeão queria outra dizer que também tens de agradecer à mulher, pá. Andava a levar gomas aí para a malta. vez. Mulher, então, ela é uma dos meus pilares. Chegar a casa à meia-noite, chegar a casa à meia-noite e ter o comer, acabar de fazer para eu comer. Excelente. Esse Quando ela apoio também é preciso, né? às 6 da manhã levanta-se para ir trabalhar, tal e qual como eu, né? Mas ela faz esse esforço, esse sacrifício para quando eu chegar, a comida esteja acabada de fazer na mesa e estar ali acordada para maturar um bocado também, para eu espairecer também um bocado, conversar, falar o que é que tive mal no treino, só fiz merda hoje, aleijei-me nas costas, estou à rasca das costas outra vez. Marca fisioterapia, marca massagista, faz parte. É verdade, é verdade. Uma vez mais, olha, parabéns, Obrigado. continuação, tudo bom para ti, pá, nós já nos conhecemos há uns tempos, tudo bom para ti, já sabes que é o meu desejo. Esperamos ver-te em breve, novamente dentro de campo e a gente encontrar-se. Vamos lá nas guerras. Tem que ser, é isso Só mesmo. Então vá, tudo um grande abraço, pá. saúde, um abraço, Simões. Parabéns, um Tá. abraço. Obrigado, Obrigado, obrigado. Sporting. Yeah. Então, havemos de ter aí já quase um outro convidado. Faz lá só aí o agradecimento que ias fazer antes Era isso que ia aqui da fazer o intro. agradecimento para finalizar o que estava a dizer. Quero fazer um agradecimento especial
a todas as pessoas que participaram, e eu vou enumerá-las, porque sem elas não era possível nós termos conseguido fazer também o Campeonato Nacional e estarmos neste ambiente que tivemos durante estas etapas. O Ashley, que esteve presente nas etapas de Lisboa e que foi ele que tratou do scoreboard, da mesa, do stream, foi ele que tomou conta disso. O Carlos Afonso Tutti, que esteve presente na etapa do Porto e na etapa de Braga a fazer também a mesa, e a fazer o live stream. E como não podia deixar de ser, o meu agradecimento principal e muito especial, àqueles elementos e àquela equipa que sem eles nenhum de nós tinha jogado e o Sporting não era campeão, que são os árbitros, que com muita dificuldade ou pouca dificuldade durante o ano conseguimos manter, uma equipa, penso eu, que coesa e unida dos que estiveram dentro de campo. E quero agradecer a todos eles, ao Pedro Batista, ao SMI, que fez as cinco etapas e que geriu este Campeonato Nacional e aceitou o nosso desafio para lá estar, ao Alexandre Santos, ao Marco Rodrigues, ao João Trindade, ao Luís Neto, ao Nuno Honrado, Diogo Santos, o José Mártires, o Rui Pacheco, o Paulo Vieira, que se lesionou. Eu espero que, eu já ouvi aí na live, que ele já esteja melhor. Eu ainda não falei com ele ontem, mas ele ontem aleijou-se quando estava a arbitrar, e teve que sair. As minhas melhoras também ao Paulo Vieira, ao Porteira. O César Pereira, o Tiago Marques, o Tó Árbitro, que voltou já há muito tempo que não o via, e foi um prazer estar com ele novamente, o Tó Árbitro. O Ice, o Helder Felícia, o Carlos Azevedo, o Cocas, o Nuno Cruz, o Joel Rodrigues, o Ruca e o Maga. Esta equipa que, todos eles estiveram presentes, quer nas etapas de Lisboa, quer nas etapas do Porto, eles dividiram-se, foram uma equipa incansável, sempre tiveram desde o primeiro minuto prontos e disponibilizados para nos ajudar, e sem eles nada disto era possível e nós não tínhamos conseguido fazer um campeão nacional para estar aqui hoje a fazer um live com o Mystique e termos a presença destes elementos todos. O meu muito obrigado, a toda esta equipa de arbitragem que esteve presente. E agora, voltamos a mais um convidado, não é, Tony? É isso mesmo. Roger, como é que é? Boa noite. Já estás Como é que melhor é? ou não? Boa noite a todos. Sim, já estou um pouco melhor. E hoje passei o dia em consultas lá com os meus dois médicos. E pronto, em princípio tenho boas notícias que não fiz nada de grave e que em princípio não preciso de fazer uma cirurgia em que tudo se vai resolver só com reforço muscular. E pronto, e agora é trabalhar para isso, enquanto não posso ainda ir treinar e levar lá na cabeça do Tony, principalmente do que o Simão estava a dizer da botija para baixo, que eu tenho um grave problema com isso. E pronto, é continuar a treinar, agora um bocadinho fora do paintball, que é para voltar outra vez. Ah, Muito então, bem. antes de mais, parabéns, mãe. Não deixas de fazer parte do grupo, teres estado Obrigado. lesionado na última prova. Pai, tenho aqui já aqui uma pergunta. Já me estou aqui a chatear aqui no chat. O gorro amarelo. O gorro amarelo. Eu posso ir buscar o gorro amarelo, mas. Não, Rogério, não, não, não. Já estou aqui a pedir que tu ponhas o gorro. O gorro amarelo era o que eu punha quando o Tony fazia assim, as reuniões da equipa táticas, que sempre tem aquele elemento que às vezes a malta está a tentar assim, ser um bocado séria, mas pronto, fora da competição, não é? Assim, uns dias antes, eu entrava sempre nas lives com o gorro amarelo que eu tenho da neve, com um smile gigante e com óculos de neve, e entrava assim um bocado. Para ver se quebrava um bocadinho ali o. Era, mas quebrava, quebrava, quebrava. O Tony ficava sempre lixado, mas quebrava. Nada disso, nada disso. Uma joia de pessoa este moço, uma joia de pessoa. Se o Simões era aquela carcaça velha que veio para aumentar o espírito de equipa e a ajudar. A que o barco nunca vacilasse. O Rogério é aquela energia positiva
de um gajo que adora isto, mas nunca tinha percebido que era no Sporting que ele podia viver a paixão dele do paintball, a sério, como um desporto. Ele já tinha estado há uns anos atrás, se não me engano, noutro projeto, não sei se era noutras equipes ou noutro projeto do Sporting. E pronto, e o Rogério foi uma agradável surpresa porque que veio para cá e, pá, e foi uma pessoa super dedicada, uma pessoa com uma energia muito contagiante, super positivo, que adora mesmo isto, pá, tipo mesmo paixão máxima e, pá, isso reflete-se em todo o grupo e em toda a estrutura e foi por causa disso, da sua dedicação, pá, e da sua vontade que nós, assim com a pausa, entre aspas, afastamento do André Melhor, resolvemos puxar o Rogério para a equipa A. Epá, e foi uma decisão brutal porque que é aquilo que nós fizemos, tipo, não é, mais uma vez, não é só ter os jogadores com experiência tops, mas é também ter aquele sangue novo, e o Rogério não tem só o sangue novo com vontade, tem também a parte do espírito e a parte da entreajuda, assim como o Simões tem, que, pá, que fizeram o projeto ganhar outro ânimo, nos treinos, ganhar outro ânimo nas viagens, nos meetings, pá, nas conversas, tudo. Pá, adoro o Rogério, acho que, tipo, é uma pessoa incrível, mas pronto, como tudo na vida, pá, não é só coisas bonitas, também tem os seus erros e não pode ser só brincadeira e também tem que levar na cabeça para ver se fica um jogador no nível, mas, pá, acho que tem muita, muita, muita vontade e a vontade traça caminho. Estou super contente de ele estar no nosso projeto. Acho que é uma pessoa que vai sem dúvida, tipo, ajudar a equipa B e, se Deus quiser, vai-se afirmar daqui mais um tempo na equipa A. Tinha estado num É projeto isso. antes que era Sporting também, era Rogério? Não, eu basicamente o que aconteceu foi, eu há cerca de 9 anos eu fiz lá um treino de captação com a equipa do Sporting na altura. Eu já não me recordo quem estava na altura, mas foi há cerca de 9 anos. Eu tinha ido um daqueles dias lá do tipo aqueles Open Days Open do Mega Day, Camp. né? Exatamente. Mas eu lembro-me que não foi no Mega Camp. Eu não sei se isso existia naquele campo que é o ONU hoje em dia, Sim, mas eu era o acho que. Emboscada. Eles treinavam muito onde era o Emboscada Pronto. Alcabide Este, sim. Emboscada, exato. E eu Que era fiz. com o Eu estava. Nelson e. Pronto, eu fui lá um Open Day e depois apercebi-me que o Sporting estava lá já. E eu já há uns anos até queria ter, pronto, formado uma equipa e competido há mais anos atrás ainda, com uns amigos meus que na altura andávamos todos malucos pelo paintball. Mas depois eles acabaram por não entrar nisso e eu continuava, era de vez em quando, a fazer esses open days. E uma vez vi que eles estavam lá a treinar e fui lá perguntar se seria possível fazer lá um treino assim com eles. E acabei por fazer. E depois, na altura, eles até me tinham dito que, pronto, que eu podia me juntar lá ao projeto deles, da altura, e começar a treinar. Mas depois acabei por não jogar e tive mais ou menos 9 anos em que não joguei, nem toquei, nem open days, nem nada. E eu nunca joguei paintball de competição, nunca nada, e só comecei a jogar, pronto, a treinar sequer paintball a partir de fevereiro deste ano. Mas Foi. Mas eu. fizeste um treino ainda ou dois? Isto para Fiz. quê? Já tinhas estado num projeto de Sporting. Quais são as grandes diferenças que tu notas? Pois, mas é isso, eu só fiz mesmo aquele treino de captação umas horas, não fiz Ok, mais nada, não. não fiz mais nada. Eu papava era os vídeos todos. Durante estes 9 anos eu via tudo o que era vídeos dos Dynasty e isso tudo. Ou seja, eu não sei, eu acho que quando fui o primeiro treino, se calhar com o Tony, pronto, é assim, nunca É joguei. diferente, né? É diferente do que É, ver não, vídeos. exatamente, é diferente, mas acho que ao menos não foi assim tão mal, que eu já tinha alguma postura, mas tinha vícios muito maus. Por exemplo, eu tinha vícios de, se calhar, dos Américas que não, às vezes não se devem ter. Eu tinha muita mania de agarrar com a mão da frente, o polegar a passar por cima do cano, pronto, e a botija estar aqui muito acima. Eu tenho ainda esse vício, pronto, mas é continuar a treinar e pronto, e é isso. Mas eu tive, eu basicamente a minha experiência de paintball de competição e paintball a sério foi só agora este ano. Eu ainda nem tinha entrado para o Sporting este ano, já estava a carregar turf, porque o Tony começou-me ali com uma conversa que aquilo ia ser uma alta cena e eu já andava a carregar turf, ainda nem sequer estava na equipa.
Estás a perceber, Místico, como é que se faz? É assim. Isso é típico. Seleção natural, começa-se logo a selecionar. Exatamente. Então, ele só foi escolhido porque sabia acartar turf. É, basicamente. Tivemos a testar os joelhos, a ver se aguentava até ao final da época. Logo. Foi e quase, mesmo assim. Foi quase. Não, mas o importante é que. O importante é que consigas recuperar e que estejas de volta aos campos, porque acho que também vais fazer falta e estás numa equipa que faz falta todos os jogadores que lá estão. Uhum. E acho que sim, boa sorte na recuperação, que acho que vai correr tudo bem. É isso. E não, diz-me, tudo bem. 2023, como é lógico, já é... uma obrigatoriedade de continuação, não é? Não, é até porque, pronto, isto foi o meu primeiro ano, isto foi o ano, assim, de rookie, não é? Que eu nunca tinha jogado isto, portanto agora para o ano a seguir é que tem de ser o ano em que eu começo a virar frangos. Até porque agora o turf já está montado, já não é preciso acertar nada. Sim, agora é só de vez em quando remendar ali um bocado do turf, que aquilo às vezes a gente bate ali no chão, já não bate no turf. Mas de resto agora está muito mais fácil. É isso. Tony, diz-me lá, o que é que tu tens para o Rogério? Qual é que é o que tu pensas que vai ser o futuro do Rogério? Acho que o Rogério é aquela parte, tipo, tem uma coisa muito boa que é a paixão e ser muito positivo, mas acho que é um atleta que ainda não teve a experiência de o que é o. Uma competição, percebes? Que é o nível competitivo a sério. E não estou a dizer só no paintball, estou a dizer tipo noutros desportos, noutras coisas, a nível de mentalidade, de maturidade para aguentar uma época inteira e a exigência do que é jogar na equipa principal. E acho que é aí que ele ainda tem que crescer, tudo o resto físico, pá, o homem é uma máquina, nem vou questionar, mas a parte do mental para provas e do mental para treinos, tipo, é o que ele tem a dizer. Isto não pode ser sempre tipo, pá, sorrir e brincar muito e achar que isto é tudo um mar de rosas, porque não é. Há dias que, tipo, que ele tem mesmo que entrar dentro do mundo dele e lutar contra ele próprio na disciplina. Ah, pá, e não pode ser só vou jogar paintball é divertido. Pá, não há só dias que divertidos, vai haver dias que ele tem que se encontrar dentro dele próprio e ter esse veneno, esse monstro que ele tem de criar dentro dele para ser um jogador de topo que todos os atletas em qualquer desporto o têm, que é a garra competitiva, e a garra competitiva é desde as pequenas coisas, seja tipo fazer uma corrida, fazer snap contra um pin, um exercício simples de um para um, ou mesmo treinos mais complexos, com mais pessoas, e eu acho que é essa falta de maturidade, de seriedade no nível de competição que ainda lhe falta ganhar e que, pá, ele tem que engolir ainda muita coisa, levar nas orelhas e ser apertado, como foi este ano, para crescer, porque não é fácil. O paintball é um jogo muito complexo, é muito rápido, muito exigente. E, pá, e a cada detalhe, cada segundo faz a diferença, e ele tem que ser nesse aspecto, mas está muito bem para o pouco tempo que tem, e gosto muito dele, não tenho nada a apontar, só quero mesmo que ele consiga crescer nesse aspecto que faz parte da vida e faz parte do desporto. É isso mesmo. Rogério, diz-me tu. O que é que tu pensas? Não, é isso que ele disse. Eu ainda tenho. Eu às vezes há momentos para tudo, há momentos em que eu posso estar assim mais na brincadeira e há momentos em que não, eu tenho que estar super focado e tenho de ser um bocado como ele diz. Ele já deu esse exemplo, tenho de ser ali um bocado tipo o Alex Goldman, que é eu tenho de acreditar que eu sou o melhor e começar a matar toda a gente e eu sou o melhor e é pá, e é isso, tenho de virar tipo um monstro do caraças. Pronto, eu na parte física, pelo menos no físico, lá a corrida e tudo mais, isso aí estou forte. O Alex é difícil de bater, mas pronto.
E de resto, pronto, depois tenho que treinar muita técnica ainda, parte do paintball, de disparar isso, tenho que treinar mais e mais, tenho de continuar a insistir e tenho de ter momentos em que tenho de estar super, super focado e pronto, é isso. Mas foi graças ao Tony e às competições, principalmente o Regional do Norte, que eu acabei por deixar de ser vegan, porque o homem levava-me sempre a restaurantes, de carne e eu fui vegan durante 4 anos e pronto, e agora já deixei disso. E agora com o poder da carnicha, próximo ano vai ser um ano mais forte. Rendeste, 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 está em evidência. É pá, pois, o homem levar-me frangos e francesinhas e não consegui aguentar a pressão. Foi difícil. Muito bem, porque tu, em termos de paintball, de airball, de competição, foi então este o primeiro ano que tu fizeste, é isso? Foi o primeiro ano. E por isso é que, pronto, o Tony metia. Eu entrei para a equipa B, se calhar até inicialmente, não sei, devia ter entrado para a academia, mas eu tinha, pronto, tinha uma vontade grande de entrar para a equipa B, nem que fosse como suplente. E arranjei logo o marcador, logo muito cedo até, e mandei logo vir o material, porque, pronto, queria mesmo isto e estava mesmo a dar o litro, ia treinar com a equipa B, e se fosse preciso ia treinar com a equipa A. Inicialmente com a equipa A não treinava nada, era mais levar tiros no focinho, mas pronto. Mas ia várias vezes, não ia 2 vezes por semana, havia vezes em que ia 3, 4, estava sempre a treinar, para tentar evoluir o mais rápido possível, e pronto, e estava na equipa B, e depois assim, mais para o final da época, foi quando o Tony me perguntou, pronto, disse que se eu me queria juntar à equipa A, continuava a jogar com a equipa B também, nas outras provas, para ajudar, até porque eu gosto imenso da malta da equipa B, foi com eles que eu comecei. Mas nós somos uma família, portanto temos de nos ajudar uns aos outros, e quer seja na equipa A, na equipa B, o que quer é evoluir e levar qualquer que seja a equipa para a frente. E pronto, e é isso. É esse o espírito. E o Tony agora não pode mandar vir muito, porque eu tenho aqui a gun dele para fazer manutenção, portanto ele agora não pode dizer muito mal, porque senão não vê a gun. Não, mas Rogério, explica tipo às pessoas como é que foi o teu processo de integração, tipo na equipa A, não é? E também dizeres o que é que achaste tipo de teres experimentado o paintball. Como, pronto, antigamente, né? Como tu experimentaste naquela parte, já não lembro qual foi as equipas, e experimentaste tipo no formato, pronto, com o ribol, com o mais sério, assim como eu trabalho, pá, para tentares também tipo passar a mensagem do que é, pá, se consideras que a gente trabalha mesmo de desporto a sério ou se é lúdico, sabes? Ok, então pronto, eu quando comecei assim a jogar paintball, vou tentar ser muito breve nesta parte para não demorar muito, mas o primeiro jogo de paintball que eu fiz foi quando tinha cerca de 11 anos e acabou por ser um jogo que éramos umas 50 contra 50 pessoas numa mata que um amigo meu tinha, e era com granadas de fumo, com tudo, e eu acabei por ir jogar esse jogo porque o meu pai tinha se lesionado no dia anterior, ele nem queria que eu fosse, e eu fui no lugar dele, epá, e adorei aquilo. E a partir daí criou assim um bichinho. Eu e o meu melhor amigo arranjámos marcadores. Na altura ele tinha uma Smart Parts Ion, se não me engano, e eu tinha uma VS1, uma Spider. E pronto, e a partir daí nós começámos assim a jogar entre nós, e depois tínhamos mais uns amigos, então jogávamos sempre nessa mata. Depois criámos uns campos com madeiras e não sei o quê, fizemos mesmo o formato dos campos oficiais, tipo Doritos, mas só com madeiras. E daí para a frente eu fui só fazendo esses jogos assim, mas víamos muitos vídeos, já tínhamos assim snaps iniciais e tudo mais, mas nada por aí além. E pronto, e os anos foram passando, e quando eu me juntei mesmo a este projeto, posso dizer que isto é mesmo um desporto, porque a forma como nós treinamos lá no Ribol, e eu já conhecia o Ribol de vídeos, mas nunca tinha treinado Ribol nem nunca tinha visto, e depois quando realmente vi e comecei a treinar, dá para evoluir mesmo bastante, é diferente, não só, não é aquilo também, não é só a parte do custo que ajuda imenso, mas é mesmo o treino em si, porque é diferente, mas ao mesmo tempo, eu, pelo menos para mim, que eu nunca tinha jogado competição, e por exemplo, eu penso que se eu fizesse só treinos de tinta e menos treinos de tinta, não teria evoluído tanto, de certeza, porque eu nunca, não tive esse background mesmo de jogar competição nem nada disso, e eu acho que ali o Ribola acabou por me ajudar muito, porque
É diferente e dá para tornar isto mesmo um desporto porque conseguimos treinar muito, muito mais vezes por semana e nós treinamos nos obstáculos todos. Por exemplo, podemos começar só a treinar Doritos, podemos começar só a treinar Templos, só Cobra. É diferente, não sei explicar, mas. Tem todo um processo, pá, e Exato. o que eu quero tentar tipo, passar aqui é o Rogério é um daqueles casos que veio para o nosso desporto e depois tipo, abandonou o nosso desporto. E se calhar se tivesse tipo, apanhado uma estrutura ou uma equipa que logo trabalhasse as coisas de A a Z bem feitas, se calhar ia-se manter. E eu acho que é o que acontece há muitos anos na nossa mentalidade. Eu percebo que tipo, não há coisas perfeitas, não há rival para todas as equipas, nem pouco mais ou menos, mas acho que é uma coisa que tipo, devem fazer o esforço para tentar implementar, porque é sem dúvida um grande ponto para manter os jogadores no, nos projetos e para a modalidade crescer. Por isso acho que este caso dele ter abandonado e agora ter voltado e estar a gostar e querer se manter e até ser uma pessoa super dedicada e chegou à equipa A, tem muito a ver com o protocolo, com o método, com todo o nosso processo. É uma história curiosa, mas eu acho que se pode replicar para outras equipas, com a nossa dimensão ou não. Ok, acho que sim, que foi a mensagem que o Rogério transmitiu e nós percebemos que essa alteração do tipo de treino teve alguma influência, no caso dele, para uma melhoria, para conseguir, pelo que eu percebi, então chegar à equipa assim mais rápido do que seria expectável. Exato. Muito bem. Olha, Rogério, muito obrigado pela tua Obrigado. participação, pela tua disponibilidade deste bocadinho para fazeres aqui mais um pouco do nosso live e falares também por ti e para todos sabermos o que é que vocês, como jogadores e campeões nacionais, que te dou novamente os parabéns, também fizeste parte, também és campeão Obrigado. nacional, por estarem aqui. Portanto, se quiseres fazer um agradecimento, estás à vontade para o fazeres. Sim, antes de mais, queria agradecer à Federação, aos árbitros todos que tiveram nas provas todas que eu participei, às equipas todas, porque isto acabamos por ser assim um nicho, ou seja, começa-se a conhecer muito rapidamente as pessoas que participam nas provas, porque ainda não somos assim muitas pessoas. Eu não sei como é que era assim há uns anos atrás, eu sei que até havia mais divisões e tudo mais, provavelmente eram mais pessoas, mas gostei imenso de conhecer. Pá, muita gente, todas as equipas. Queria agradecer à minha equipa toda, a equipa A, a equipa B, a academia, que eu também cheguei a ir ajudar às vezes nos treinos da academia com eles. E queria agradecer imenso ao Tony, porque sem o Tony eu não tinha juntado a este projeto. Eu vi isto no Instagram, basicamente, e mandei-lhe uma mensagem a perguntar o que é que tinha de fazer para uma pessoa se juntar à equipa, e foi através dele que eu percebi como é que era o paintball e o airball e tudo mais, e sem o Tony sempre a puxar por mim, a dar-me na cabeça e ligar-me várias vezes à noite e a minha namorada a passar-se da cabeça, mas não interessa. Um Eu dizia, pá, agradecimento às namoradas, pá. Não se pode esquecer dos agradecimentos às um namoradas. agradecimento à Mariana por ter aturado e ter ido lá ver uma prova no Mega Camp, que ela achava que aquilo começava às 9 e devia acabar à 1, não sei qual era a ideia dela, mas eu expliquei-lhe. E pronto, e sem o Tony não conseguia chegar onde cheguei hoje. Eu sei que evoluí bastante, porque eu quando cheguei ao início era um Zé Banana que nem pegava no marcador como deve ser, e nem no meio dos olhos era, aquilo era, só faltava fechar um dos olhos, e pronto, e agora ao menos já faço uma figura um bocado melhor, pelo menos para as fotos. É o que é Muito bom. importante. No fim de contas, estamos aqui todos, é só mesmo para tirar boas fotografias e Exato. para fazermos um stories, mais nada. Exatamente, É isso exatamente. mesmo. É isso, e por isso mesmo é que eu tenho aquela headband com o T-Rex, que é por causa disso, que é para ser irreconhecível. É, pois faz a publicidade também. Quando eu vou para o Oponest, costumo passar ali a um sítio que tem um anúncio que diz o T-Rex dos silicones. Pois é, há esse anúncio, Já viste, já. exatamente, eu vou pedir eles quando patrocinarem, mas só a mim, como atleta,
Porque eu é que tenho o T-Rex, pronto. Exatamente. Estás convidado para lá e bater à porta. Exato. Olha, o nosso muito obrigado por teres participado Obrigado. e se não nos virmos antes, olha, esperemos que nos encontremos novamente em 2023. Exatamente. Mas muito obrigado então por ter Então vá. participado aqui na live e pronto, e somos campeões. É isso mesmo. Nada. Vamos, é isso. Um abraço, um Então, abraço. abraço. E voltamos aqui à nossa live. Esperamos depois mais um convidado que o Tony aí manda para nós. Eu queria terminar e vai ser o último agradecimento. Depois a seguir, no intervalo, vai ser o Místico que vai tomar conta aí do acontecimento, mas para já continuo eu. Epá, Não, deixa de estar, deixa de nós estar. também temos de dar Deixa. o agradecimento às nossas mulheres, mas não, eu daqui nada sou eu que estou a levar ali de trás, porque elas também levam connosco no dia das provas, né? Também ficam com os nossos miúdos, também levam connosco aqui nestes lives, que faz para aqui barulho à brava, É enquanto eles verdade, é tentam verdade. descansar, também merecem aqui o nosso respeito por nos ajudarem, que também é graças a elas que isto acontece. Era para não E dizer que a por gente só exato. agradecia às mulheres dos outros. É verdade. Olha, queria só concluir então os agradecimentos que aqui tenho para dar. Queria agradecer também, e porque estamos a falar de fotografia, e isto é um live do Mystique. Que tem sobre fotografia e começou por ser isso. Agradecer também ao Fortin a sua participação e a sua ajuda nas etapas em que foi ele o nosso media partner, quando o Mystique não conseguiu estar presente. Foi o Fortin que nos deu esse apoio e o meu agradecimento a ele. E ao Guilherme, agora na última etapa, que Nos também fez. cedeu-nos umas fotos. Cedeu-nos as fotos que tirou para conseguirmos ter fotografias da fase final do campeonato e dos campeões nacionais e da final que iria decidir, que se previa que fosse decidir o campeão nacional. E o Guilherme também nos deu essa ajuda. Para concluir, e em meu nome pessoal, eu queria agradecer ao João David por continuar a aceitar o desafio que foi colocado e a ajuda imprescindível que tem sido o João David para todos nós estarmos aqui, porque se as equipas são importantes, se os árbitros são fundamentais e todos queremos estar dentro de jogo, a organização não menos é importante. E o João David foi uma pessoa fundamental nessa organização, na montagem dos campos. Na montagem de tudo o que era o sistema de backup para conseguirmos ter as provas. Ao Luís Tomás, ao Duncas, como é lógico, não podia deixar de agradecer. Foi ele que me enganou há 3 ou 4 anos atrás, quando me convidou Aceitas este projeto? para vir e estar presente nesse projeto. Foi ele que me enganou, mas hoje em dia agradeço-lhe porque continuo e estou cá para continuar a ajudar naquilo que eu conseguir, Luís Tomás, o meu muito obrigado. E depois quero agradecer para finalizar também ao Pedro Flores. Pá, puto, estás lá sempre desde o primeiro minuto a ajudar em tudo o que fosse preciso. Guilherme Adão, Miguel Franco, pessoas incansáveis e que sempre tiveram ajudar-me em tudo a mim, ao João David, ao Duncas, quando era preciso desmontar, quando era preciso montar. Pá, pessoal, 5 estrelas. Nuno Silva, que também nos ajudou em muitas ocasiões. Pá, todos eles sabem quem são. O meu muito obrigado em nome pessoal e em nome da Federação, porque sem eles também nada disto era possível. E nós queríamos passar agora ao próximo convidado, e é o Kiko, mas que eu não estou a ter imagem. Kiko, consegues ver o que é que se passa aí com a tua Eu câmara? consigo ver tudo, não tenho a câmara. Boa Ah, noite, está tu tudo não tens pessoal? câmara? Ok, Ah, tranquilo. não tens Não, não. câmara. Ok, então muito boa noite. Está tudo bem Boa noite. contigo? Está tudo, pessoal. Está tudo?
também estás melhor, não é? Também te aleijaste este ano, mas já estás Sim. 5 estrelas. Este ano já me lesionei 2 vezes, mas já estou rijo. Pronto, então olha, muitos parabéns por fazeres parte desta equipa que ganhou o Campeonato Nacional, por seres campeão nacional também. E também queríamos saber da tua parte, epá, o que é que foi 2022, o que é que tu nesta mudança para este projeto, o que é que aconteceu, e o que é que tu pensas sobre isso? Obrigado. Este ano foi um ano muito complicado para mim, tanto em termos de lesões como em termos pessoais. Foi um ano muito difícil, muito treininho. Todas as sextas-feiras arrancado aqui, hora de almoço, chegar a Lisboa a fim do dia para treinar sexta e sábado, voltar sempre no sábado, treinos intensos, cardio tanto na sexta como no sábado, pá, muito puxado, gostei muito. E pá, e é no fim deste trabalho todo é muito gratificante ter o título no fim da época. Tu Mais, ingressaste tio, nem mais. no Sporting este ano, certo? Estou correto? Sim, este foi a primeira época a sério. Eu ia começar no ano que, entretanto, veio o Covid, mas sim, esta foi a primeira época a sério. Em 2019 estavas a jogar, também jogaste o CN. Sim, joguei pelo Salgueiros. Era pelo Pelo Salgueiros Salgueiros, ainda. exatamente. E depois mudaste para o Sporting e começou um processo completamente novo, não é? Aquilo que não Sim, estavas sim, sim. habituado a ter. O Salgueiros, pelo que eu me lembro, também era uma equipa, como a maior parte das equipas, treinava só com tinta, e foi um processo diferente. Conta-nos um bocadinho como é que foi essa tua adaptação. Sim, é um processo completamente diferente. Nós no Salgueiros treinávamos, normalmente era só no dia antes das provas, mesmo no layout do CN. Aqui não, aqui é um trabalho que vem a ser feito durante o ano todo, 2 vezes por semana, 3 vezes quando treinamos tinta no domingo também. Pá, aí é completamente diferente. Abordamos todo tipo de técnicas, desde o rastejar, o slide, o snap, running and shooting, pá, tudo. Tudo, depois é situações de jogo que nós treinamos, fazemos no treino, que depois tem toda a lógica, a maneira que se desenrola o jogo. Nós vemos mesmo o que nós treinamos é o que vamos aplicar no jogo em muitas situações. Pá, eu acho que isso faz toda a diferença. Sem dúvida. E sentiste muito Tony. essa diferença para o que fazias antes, por exemplo, nos Salgueiros? Sim, Ou não havia essa metodologia sequer? Não. Não, nós no Salgueiros era. Pá, nós não tínhamos ninguém com o conhecimento que o Tony tem. Pá, acho que ele está mesmo, em termos de treinador, está mesmo muito alto, muito lá acima. Nós nos Salgueiros, pá, não tínhamos ninguém com um conhecimento tão alto, por isso, pá, não usávamos as técnicas mais corretas e tudo mais. Isso é preciso esta imagem de treinador, né? Sim, é muito importante mesmo. Tony, diz-nos tu como é que foi esta adaptação do Kiko, a entrada dele no Sporting e o que é que tu viste da evolução dele? O que que ele entra mais pela parte do projeto que eu e o Alex integramos, que foi o Sportit lá fora. E ele veio connosco, nós não nos conhecíamos até, começámos tipo a competir o campeonato da Europa lá fora e pá, e a pouco e pouco, pronto, é um miúdo caladinho e tal, não fala muito, mas é um miúdo que gosta mesmo disto e pá, e tem aquela paixão silenciosa, mas é um miúdo que se entrega completamente, que é 300% dedicado, que adora isto, que o paintball é, sem dúvida, uma prioridade na vida dele, senão não fazia todas as semanas 300 km, para vir treinar e dormir aqui na minha casa ou na casa do Alex. Não é fácil fazer meses e meses a queimar os fins de semana em viagens para vir treinar. Pode ser um miúdo que não fala muito nas provas, mas o paintball é uma prioridade na vida dele. E, pá, e é um gajo que tem um potencial enorme. Quem o viu e quem o vê, hoje em dia, pá, sem dúvida que é um dos melhores
atletas para a gente ver que vai ser revelação e promissor, pá, eu acredito que vai ser completo a nível tudo, mas na cobra acho que vai ser uma das maiores referências. Mas, como tudo na vida, pá, não vem tudo logo de uma sentada só, tem o seu grau de aprendizagem. É um miúdo que é muito inteligente, basta dizer as coisas uma vez, mas o paintball não é só técnica, o paintball não é só o trabalho de casa, tática, e não é só cardio. O paintball também é, pá, ter a coragem de chegar ao momento certo e fazer acontecer. E isso são coisas que, quando nós, enquanto personalidade, enquanto ADN, nunca fomos assim, ou nunca fomos pressionados para nos testarmos, às vezes demora mais tempo a acontecer. E o Kiko é uma desses atletas que tem que ir para muitos testes, tem que ir para a pressão, para a competição, para as provas, para poder aplicar as coisas que ele domina já muito bem, porque sei que ele sabe fazer um slide, sei que ele sabe gatinhar, fazer um snap, mas falta aplicar tudo o que eu trabalho com ele no ritmo elevado e na exigência elevada do poder de decisão num jogo. Pá, e são coisas que ele, se calhar, este ano ficou um bocadinho, porque também teve lesionado, isso mexe com o psicológico, mexe também com é preciso ele jogar mais provas, essas coisas todas, mas é uma luta que eu já não posso entrar. Eu só posso direcionar e dizer: o problema está aqui, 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 o problema não está aqui, está aqui, isto eu já não posso fazer nada, és tu, agora és tu. E isso é uma luta interna que eles têm que fazer. E pá, e que têm que crescer com aquela maturidade, assim como o Rogério, assim como o Alex já conquistou, como o Cupido já conquistou esse grau. O Kiko vai ter que conquistar, ainda não está lá, pá, mas está muito perto, e é um gajo que eu olho e tenho mesmo orgulho em dizer que, tipo, este gajo está aqui, tipo, veio para as minhas mãos do zero, pá, e tá uma máquina, tá com a minha escola, tem a minha assinatura, as movimentações dele, a técnica, o agarrar no marcador, a leitura, tudo, pá, fico mesmo de coração cheio, porque é um miúdo que conviveu muito comigo, todos os dias a dormir aqui em casa, viagens, tudo, a falarmos de paintball, tem um potencial enorme. E gosto de olhar para ele e ver a diferença do que ele era e do que ele é hoje em dia. E um ano dá para muita coisa. E o Kiko, em um ano, cresceu muito, muito, muito mesmo. Muito bem. Kiko, o que é que tu tens a dizer isto? Achas que é verdade? Ou o Tony está-te aqui a passar a mão pelo para continuar para 2023? Não. O continuar para 2023 não há volta a dar, vai ter de ser, não é? Vai ter de aturar mais uns aninhos, vai ter de aturar. Não, mas pá, acho que ele tem toda a razão no que disse, e é mesmo esse ponto que eu preciso de trabalhar para ir para o próximo nível. Eu acho que é isso que neste momento que me falta. Essa é mais rodagem, mais provas, conseguir fazer uma época inteira, de certeza que vai ajudar ainda mais. Já nesta última prova, durante os grupos ali, tive um bocado também por causa de como tive na sexta-feira e tudo mais. Tive ali um bocado mais apagado, mas depois ali, já ali nas semifinais, já consegui acordar e já consegui jogar um bom paintball. Mas sim, eu acho que é isso que vai faltar, e agora quero continuar com esse ritmo para o ano de conseguir jogar ao mais alto nível. Sem dúvida. Ok, e achas que o Tony estava a falar há pouco que o projeto Sporting em 2023 passa por tentar fazer o paintball fora de Portugal, não só em Portugal. Vês também esse nível a jogar fora de Portugal, Kiko? Sim, sem dúvida nenhuma. Tanto eu como qualquer outro jogador da nossa equipa estamos mais que prontos para dar esse passo. Eu acho que o mais difícil mesmo. Não é o mais difícil, mas pronto, uma coisa que vai ajudar também é ajudas, patrocínios, para conseguir irmos lá fora. Nós temos um bom nível, treinamos tanto ou mais do que toda a gente e não tenho dúvidas que conseguimos bater de frente para frente com qualquer equipa.
É esse o espírito, é essa a mentalidade. Epá, somos portugueses e temos que ir à guerra. Somos tão bons ou Exato. melhores que eles. Exatamente. Mystique. Diz-me. E tu? Conta-me coisas. O Kiko. Tens fotografias do Kiko? Pá, tenho, pelo que vi há bocado, tenho uma má. Tenho ela, se acho que era. Ah, não, tenho. Não, do Kiko tenho, sim, senhor. Não, tenho há bocado um a levar um tiro, pá, já não me lembro se tinham dito que era o Kiko ou não. Deixa-me lá aqui ver. Acho que Opa. era o que acho que era o que é o 14, não era? Era o 14. Epá, pronto, pá, estás Isso é que a ver? não, isso é que não. Eu acho que nem aguardei para depois não levar na cabeça do Tony. Boa, boa. Tenho aqui alguém na cobra, que supostamente é o Kiko, que faz cobra, certo? Sim. Porque eu já editei, enquanto vocês vão falando, eu já editei aqui umas quantas fotos. Não, tenho o 14, tenho fotos do Kiko. Não foi ele que levou aqui uma bolada. Ah, pois bem, me pareceu que não. Enquanto eu estava a editar fotos. Não foi ele. É A isso. bolada foi E... dada aqui ao. Sei lá ver o número. Não diz. Quem é que tem aqui um gorro da. É o Cupido. É o Cupido. Ah, pois. Pronto. Esta eu prometo que não meto. Não baixo. Estas é que são Tá giras. bom. Estas é que são giras. Ah, mas Olha eles aqui. foram campeões, eu acho que eles merecem ter aqui uma boa sessão de fotos. É isso, vamos trabalhar nisso. O Tony Não, até está com um gajo, já, não, sorriso. isso já O Tony prova que está ele. com um sorriso. Puta, isto prova que o gajo faz propósito nas outras etapas para meter fotos da gente a levar nas orelhas. Não, tá, opa, não. Era o quê? Mas não o quê, boy? Pode. Só porque um gajo ganha é que ele mete fotos boas, Até quer dizer. parece, até parece. Não, Não, o não. Tony Não, fica isso. chateado comigo que eu geralmente não tenho muitas fotos dele. Mas é, pá, isso é devido, lá está, à minha profissão. Eu tenho de ir O meu a imã correr. overman. Mas Oh, pá. Tony, tu sabes que muitas das fotografias do Mystique, quando ele manda para mim para publicar, algumas são censuradas. Portanto, não pode ser que eu esteja a fazer censura também. Já percebi, isto é um complô aí. Não, não, pá. Eu acho que é a culpa é minha. Não, eu não tenho a ver com ser Sporting ou ser Tony, como é óbvio. Eu tenho muito pouco tempo para fotografar e, pá, e às vezes não apanho muitos pontos do Sporting. Eu também sou pago pelo Beira-Mar, por isso às vezes foco-me um bocadinho ali no intermédio. Pá, e falham algumas, mas acho que esta etapa lá, tá, estás a ver, foste champion, eu acho que eu esta etapa tenho fotos tuas. Porque o Guilherme tirou, Não, não, sem dúvida. eu ainda não cheguei às fotos do Guilherme. As fotos do Guilherme, nós tivemos aqui um problema. Mas tu és o 28, certo? Pronto, estás a ver, mano, estás a ver. Até tenho aqui três fotos ou quatro seguidas tuas no álbum. E isso tem a Olha, mão na cabeça. olha, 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 isso é a mão na cabeça, estás a ver? Pronto, não podes dizer que eu desta vez. Mas é, epá, é isso, é complicado com o trabalho. Em 2 horas conseguir tirar fotos às equipas todas com uma cadência assim grande e a todos os jogadores dessa equipa, pá, torna-se complicado. Desde já peço desculpa a toda a gente. Poucas, mas boas, é o que se quer. Temos cá. Mas pronto. É isso Pá, se mesmo. são boas, não Olha. sei, a malta que diga aí da justiça. Kiko, novamente, muitos parabéns por fazeres parte desta equipa e por teres sido campeão. O nosso agradecimento por teres tirado aqui um bocadinho para estarmos aqui na conversa com esta live, Nada. saber também a tua opinião. Se quiseres deixar alguns agradecimentos, estás no teu tempo de antena, força, para depois falarmos com outro colega teu. É isso. Pá, quero agradecer aqui a todo o pessoal do Projeto Sporting, desde o início do ano, sempre todos juntos, todos fortes, nas provas, seja equipa A, equipa B, sempre a ajudar uns aos outros. A equipa de arbitragem, acho que este ano teve bem até no CN. Às outras equipas, cada vez mais equipas, sempre, para crescer cada vez mais. E aos meus pais, pronto, e ao meu pai, por me dar a folga na sexta para eu poder ir treinar.
É isso mesmo. Continua assim mais uns aninhos. É isso. É isso mesmo. Os meus cumprimentos também ao Miguel. Está bem. Vá. De resto, muito obrigado, pessoal. Boa noite. Vou dar lugar ao Nada. próximo. Tchau. Obrigado a nós. Obrigado a nós. Um grande abraço, Kiko. Tchau. Tchau. Abraço. Tchau. Tchau, tchau. Ok, voltamos aqui ao projeto novamente do Mystique. Mystique, e agora se calhar queres Epá, tu eu aí quero só fazer uma responder aqui. publicidadezinha, não Não, é? já faço a publicidade. Eu queria só responder aqui à malta também dos árbitros, está farta de comentar hoje. Epá, se há coisa que eu sempre me prezei foi de tirar fotos aos árbitros, coisa que estão aqui a dizer que eu não tiro. Epá, eu acho que em todas as provas que eu fotografo, faço questão e sempre fiz de ver as fotos deles em conjunto e individuais. Se às vezes não tiro mais individuais é porque também não interagem com a câmara. Eu acho que a malta às vezes, tipo, não digo durante o jogo os jogadores, como é óbvio, mas, eu quero as fotos como lá de fora, eu quero isto e aquilo. Mano, lá fora há uma interatividade com... Não, isto não é para ti, vocês a jogar não podem, estás a perceber, Tony, mas tipo, Sim. lá fora a malta interage com o fotógrafo. Eu vejo isso nos outros desportos. Eu não fotografo só paintball, eu faço surf, fotódromo, whatever. E há essa interligação. E aqui acho que tipo está-se a tornar um estereótipo que nós temos de fazer o trabalho todos sozinhos e o trabalho tem de aparecer feito e ponto. Pá, os árbitros acho que nunca se puderam queixar de mim, pelo que está a acontecer aqui no chat. Sempre tirei fotos a todos, sejam CN, seja LPS, seja que prova for. Pá, se não tiveram lá em cima nos outros sítios é normal, eu não estava lá. Mas pá, se tem mais fotos nesta etapa que nas outras, pá, há de ser mentira porque vocês têm tantas ou mais como cada uma equipa. Eu faço questão de que cada equipa tenha 10 fotos e os árbitros têm sempre em média 10 fotos também por etapa. Bem, temos aí mais um convidado, não é? Oh, Ratel. Temos. É isso Boa mesmo. noite. Boa Como é? noite, sou Rodrigo Cupido. O rei, o Dom Cupido, está bem instalado a representar o azul dos Falcons. É isso mesmo, é isso mesmo. Estás Como é que bom? está? Tudo bem, e você? Também, tudo bem. Muitos parabéns, pá, também a Muito ti. obrigado, aliás. Por mais esta conquista, fostes também parte presente em todas as etapas e acho que um elemento também fundamental da equipa do Sporting. E queríamos ouvir também a tua opinião do que é que foi este ano, as dificuldades, o que é que encontraram, o que é que mudou para conseguirem voltar a ser campeões. A primeira dificuldade este ano foi em relação ao nosso indoor, que pronto, perdemos o nosso indoor que já tínhamos tudo estabelecido, tínhamos a nossa instalação toda feita lá, com redes, relvado, as luzes, isso tudo, tínhamos tudo já instalado. Depois mudar isso tudo para mais, não sei, para mais uns 40 km ou 60 km é um bocado complicado, e carregar aquela relva toda, custou muito, mas depois o trabalho todo em equipa conseguimos montar o nosso indoor e foi resolvido. Pois uma complicação também foi as lesões todas que tivemos durante a época, também não ajudou bastante, não ajudou muito, e as pessoas que nós fomos perdendo pelo caminho também não foi bom, mas acho que no final nós mantemos-nos unidos com a ajuda da malta que entrou nova e isso tudo, que veio criar aqui uma grande união, uma família, pronto, basicamente, e com essa união toda nós conseguimos alcançar o nosso objetivo, que é sempre o nosso objetivo todos os anos. E acho que agora é sempre a subir, como o Alex disse e como o Parreira diz. O Parreira está sempre presente, pai. É sempre a subir. Um bem-aja a eles. Tony, conta-nos o que é que aconteceu com o Cupido este ano, o que é que ele fez e o que é que ele não fez. O Cupido é um dos três mosqueteiros, um dos três pilares aqui da equipa. Diz que pronto, a parte ali dos paint shots acabou e a parte também ali do Sporting desmembrou-se um bocado. Tem sido eu, o Alex e o Cupido a segurar o barco, como os três pilares. O Cupido, é um gajo que vocês têm que ver. Pelo todo o historial que o homem é, não é? Tipo, é uma pessoa que, se eu puder dizer qual é a maior arma dele, é no pressure.
tipo, o Cupido não treme com nada, tipo, seja jogar contra mim, contra o Rabakov ou contra o Liverlang, para ele é igual, tipo, é mais um, isso acho que é uma grande vantagem. Não sente qualquer tipo de pressão. Por um lado, eu acho que às vezes é bom para umas coisas, por outro lado, não é tão bom, porque acho que um jogador para estar ao nível top tem que sentir aquela depressão de eu posso vacilar, eu tenho que estar preparado para não vacilar, e não entrar sempre como se estivesse tudo tranquilo. Mas há muitos momentos em que isso tranquiliza-o e que ele assume a responsabilidade muito bem. Claro que não é um jogador que a gente possa trabalhar da mesma maneira que um jogador que vem do zero, não é? A parte física dele já melhorou muito, mas sabemos que nunca vai ser um cobra direto, um Brandon Short, o que for, não é? Mas sabemos que é um jogador que é super inteligente, que é um jogador que hoje em dia faz muitas vezes logo G1 de pré. Para a nossa equipa, mete muitas vezes a equipa logo 5 para 4, que isso é super importante. É um gajo muito inteligente taticamente. O que é que eu acho que ele tem que melhorar? A parte física, gradualmente, ele está a melhorar bastante, seja nos slides, essas coisas todas. Acho que é a parte, mais uma vez que tocamos na parte da personalidade, essas coisas todas, que é a liderança. Tipo, quando eu caio, quando o Alex cai, tem que haver uma voz de comando, percebem? E tipo, muitas vezes é isso que a nossa equipa precisa. E o que pido nessa parte, se tiver que meter travão em mim, ou obrigar-me a subir, ou ao Kiko, ou ao outro, foi uma coisa que este ano temos vindo a tentar trabalhar, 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 trabalhar cada vez mais. Não é, meu amigo, tu és um robô, vais só fazer este trabalho e está bom. Não, tipo, vais fazer este trabalho, mas tens que sentir o jogo e tens que também impor a nossa jogabilidade, nas circunstâncias que acontecem. Seja quando os nossos jogadores estão a falhar ou quando os nossos jogadores precisam de ser apertados. E isso é uma coisa que na personalidade dele, no dia a dia, pá, o Cupido é uma pessoa super pacata, que não reclama com ninguém, não levanta a voz com ninguém, pá, e naqueles momentos ali tem que crescer, tem que dar um murro na mesa e tem que ser exigente com os colegas da equipa e meter essa percentagem extra de liderança que vai ajudar em tudo, porque o paintball é muito rápido, é muita coisa a acontecer. E eu não consigo ver tudo, nem vou estar sempre dentro de campo, e as pessoas têm que começar a ver o paintball um bocadinho também com a minha extensão, e a minha extensão é também a nível da liderança perante a equipa. E é isso que o Alex já faz muito bem, e o Cupido também tem que fazer, percebem? Pá, e cada vez mais, se toda a gente tiver essa visão, eu acho que as coisas vão rolar de maneira diferente. Agora que ele tem crescido a passos largos, está com um tiro absurdo, que cada vez taticamente está mais sólido, mais coeso, é verdade, pá, e é um pilar, e dá um poder entrar dentro de campo e sentir ali que tem um Alex e o Cupido, hoje em dia já me dá uma tranquilidade que eu não tinha antigamente, sabem? E isso é importante sentir ali numa equipa. E, pá, um exemplo muito concreto é vocês verem o Sven comigo atrás, que o Sven tipo joga 300 vezes mais, porque sabe que eu estou ali, não falha nada, tipo, estou a dizer onde é que os jogadores estão, estou sempre a lutar pela linha, estou sempre a passar a mensagem, estou sempre a liderar, estou sempre a dizer tudo, e não é só química, é este detalhe, esta liderança, este marcar ali o passo que ao Sven, tipo, descansa, tira o peso das costas e faz o jogo dele, e pá, e ele foi absurdo esta prova por causa disso. E é isso que eu quero, que o Cupido faça, por exemplo, o Kiko, ou que faça, tipo, se eu jogar à frente dele, e que são certas coisas que, com uma comunicação, como a dizer, estou aqui atrás de ti, Tony, está este, não, faz aquilo, vira para ali, não, por causa disto, que hoje em dia eles estão muito programados de, a minha voz é a voz de comando, mas eu não sei o que é que se passa nas minhas costas, ou do lado da cobra, ou do lado das chamas, tiver, percebes? E aí preciso também que me liderem a mim, e que isto tudo ande para a frente. Pá, e é isso que nós estamos a tentar trabalhar, que as equipas de topo lá fora, realmente os impactos fazem. Certo. Aí chegava, tocas aí num ponto, que voltamos um bocadinho atrás àquela conversa que estávamos a ter, que era, o treinador e o jogador, não é? Muitas das vezes tu
para conseguires corrigir algumas das situações, estiveres a jogar, não tens, se calhar, a mesma leitura que tens se tivesses coach só de fora, não é? Exato. Por outro lado, acredito que também não consigas transmitir dentro de campo se não tiveres presente a tua mensagem. Cupido, pá, nós jogámos ainda bastantes anos juntos, ainda tivemos muita coisa, ainda partilhámos muita coisa, muitas Aventura. alegrias. É verdade, muitas guerras juntos. Foi uma aprendizagem muito grande para ti, esta mudança para o treino do Ribol. Foi principalmente física, porque nós, pronto, como sabes, nos foca, nós treinávamos e se calhar treino durante a semana, durante o fim de semana, desculpa. E quando eu fui, o meu primeiro treino com o Sporting, eu fui a primeira coisa que eu fiz quando cheguei ao indoor depois do físico foi ir à casa de banho para deitar tudo o que tinha no estômago fora, porque foi um treino físico completamente diferente do que eu estava habituado. E depois foi a parte técnica, tive que mudar a minha maneira de fazer snap. O Tony desprogramou-me todo para voltar a programar-me de volta e tirar muitos vícios que eu tinha antigamente. E depois, com o andar da coisa, fui evoluindo e fui ganhando o meu lugar na equipa. E pronto, foi sempre assim. Foi sempre de grau, que era para nós é sempre a subir, é de grau a grau. Foi bem. Sim, porque tu já, pelo que eu me lembro, tu já estavas a jogar com o Tony nos Paint Shot. Não. Não? Eu entrei ainda Entraste era a seguir. Paint Shot, mas depois, passado um mês, nós mudámos para Sporting. Ok. Na altura Portanto, íamos tu ser Paint não. Shot, tivemos o anúncio que íamos ser Sporting. Ok, então tu não chegaste a ser campeão pelos Paint Shot. Não, fui campeão pelo Sporting. Pelo Sporting, Antes já. Ok, já no ano a seguir. sim. Tudo bem. E 2023, para ti? Já tens projetos? 2022 acabou da maneira que vocês queriam?